Essa é a Arena MRV, a Arena do Galo, como o Brasil nos chama. Ela é a arena mais moderna e tecnológica do país e foi feita para receber você, atleticano, com todo o conforto. A Arena MRV é a casa de 9 milhões de torcedores apaixonados pelo time que mais cresce no Brasil. Arena MRV, a casa do Galo. Uma paixão cada vez mais nacional. E aí, torcedor, beleza? Tá, eu sei que não tá muito bem não, mas os educados respondem. Boa tarde, salve, salve, atleticano. Salve, salve, atleticana. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo pela Galo TV. Transmitindo paixão neste domingo, 30 de julho. Hoje é dia de Campeonato Mineiro e sua 12ª rodada na categoria Sub-20. O Galinho em campo para encarar o América, mandante da partida. Vale a liderança da competição. E a partir de agora, muita informação e conteúdos exclusivos para você conectado em nosso canal no YouTube e nas redes sociais do Clube Atlético Mineiro. Falamos ao vivo, direto aqui do Estádio das Alterosas, no Sesc Venda Nova, em Belo Horizonte. Muito calor na tarde deste domingo. E ao meu lado, Caio Freitas vai trazer informações e comentar a partida de hoje. Ótima tarde para você, Caio. Bem-vindo. Boa tarde, Pinel. Boa tarde, Massa. Hoje tem Galinho em Campo com transmissão da Galo TV, transmissão com imagens completa. Já peça o seu like aí para também compartilhar a transmissão, porque é bem legal, né, acompanhar a construção do futuro atleticano. E um jogo muito importante, né? Atlético e América, um clássico regional aqui, sempre um jogo diferente. E hoje vale liderança, inclusive, dessa primeira fase do Campeonato Mineiro, oportunidade para você aí acompanhar jogadores que estão aí, né, brigando por uma vaga aí, por uma promoção para a equipe principal, logo, logo podem aparecer no time profissional do Galo, e é legal acompanhar aí esse desenvolvimento desses jogadores, e hoje um grande jogo também na tela da Galo TV. Inclusive, temos alguns atletas que já fazem parte de algumas atividades com grupo profissional, e que hoje serão aproveitados pelo técnico Eduardo Oliveira, mas daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. Antes, deixa eu trazer também para participar com a gente da transmissão hoje, ela que estará à beira do gramado observando todos os detalhes. Carol Teixeira, ótima tarde para você, seja bem-vinda. Boa tarde, Pinel. Boa tarde, Caio Freitas. Ótima tarde também, Massa Atleticana. 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. Galo e América se enfrentam aqui no Sesc Venda Nova. O Galinho está na segunda colocação com 26 pontos. São 11 jogos até o momento e o Galinho tem 8 vitórias, 2 empates e apenas uma derrota. O América está logo atrás na terceira colocação, com 25 pontos. E de um modo geral, no retrospecto, em 2023, os números do Galinho também são ótimos, viu? São 25 jogos até o momento, 16 vitórias do Galinho, apenas 5 derrotas e 4 empates. Daqui a pouquinho eu volto para falar com o técnico Eduardo Oliveira sobre esse confronto direto no Campeonato Mineiro Sub-20. Boa, Carol. Caio Freitas, já estamos observando aí nas imagens da Galo TV as equipes em campo, já já bola rolando, começa às 3 horas da partida, que promete muitas emoções, né? Promete ser um jogo muito disputado, né? Na base, já desde a base, Atlético e América é um jogo muito disputado. O América também é um clube, né, formador, um clube que faz um ótimo trabalho na base e agora nesse Campeonato Mineiro disputa ali a liderança. Tem um jogo a menos, inclusive, em relação ao Galo nessa primeira fase do Campeonato Mineiro. Lembrando aí, falando um pouco, né, sobre o formato dessa competição, cada time folga, né, em uma rodada da primeira fase e o Atlético tem aí a chance de se posicionar na liderança com um jogo a mais em relação ao Coimbra, né? O Atlético folga na próxima rodada e na próxima, na 14ª rodada no caso, vai fazer um duelo direto contra o Coimbra por essa liderança. Quanto melhor classificado o Atlético estiver, mais vantagem vai ter, né, numa fase aí de quartas de final, já que os times melhores colocados decidem em casa a partir aí da fase de quartas de final, quando começa o mata-mata. Vamos trazer para a massa que está conectada na Galo TV a classificação do Campeonato Mineiro Sub-20. Colocar na tela para a turma que está nos acompanhando aí a classificação da competição. O Caio já explicou a fórmula de disputa do torneio. E a gente tem ali, né, Caio,
Na liderança, o Coimbra com 27 pontos. A Carol já trouxe a posição de Galo e América na tabela de classificação. O Atlético aparecendo na segunda posição com 26 pontos. O América logo atrás em terceiro com 25. E na sequência, Cruzeiro, Futebol, Boston City, Minas Boca e Betim, fechando o grupo dos 8 primeiros classificados. A Carol chamou e tem prioridade. Diga, Carol. Agora estou aqui com o técnico Eduardo Oliveira, da equipe Sub-20. Eduardo, confronto direto aí na busca pela liderança do Campeonato Mineiro Sub-20. Essa é um mérito do nosso grupo, de poder estar lutando pela liderança, poder representar o Galo nas cabeças e a gente conseguir fazer um bom jogo aqui para garantir essa liderança e seguir na competição. Obrigada, Eduardo. Bom jogo. Com você, Pinel. Obrigado, Carol. Trouxemos a classificação do Campeonato Mineiro Sub-20. Vamos apresentar também os jogos desta 12ª rodada. Já tivemos aí a vitória do Atlético sobre o Santa Ritense por 3-0. Esse jogo foi na quarta-feira passada. Ontem a bola rolou para Boston City e Cruzeiro. Vitória do Boston, 2-1. O Atlético de Três Corações empatou por 3-3 com o Uberlândia. O América de Teófilo Otoni perdeu em casa para o Minas Boca, 4-1. Inter de Minas e Futigol empataram por 1-1. Hoje cedo tivemos em Pouso Alegre a derrota do Pouso Alegre para o Betim, 3-1. E esse jogo fechando a rodada, América e Atlético, começando daqui a pouquinho, hein? Dentro de alguns minutos, bola rolando aqui no estádio das Alterosas, Caio Freitas. O Atlético aí nessa busca, né, pela liderança e vem aí de uma sequência positiva, né? Vem de uma sequência de duas vitórias, venceu o Santa Ritense por 3-0, na última rodada também bateu o Betim por 2-1. Daqui a pouco a gente vai mostrar a escalação para falar um pouco também, né, sobre essa sequência recente aí do clube, do time sub-20, que tem algumas mudanças em relação às escalações contra Betim, contra Santa Ritense, contra o Cruzeiro também, que foram os últimos três jogos do time no Mineiro sub-20. Você falou da escalação, podemos apresentá-la agora para a massa, Caio Freitas. Galo em campo hoje com Gabriel Átila, o capitão da equipe, Vitor Gabriel, Rômulo, Renan e Léo Santos. Meio campo tem ali o Paulo Vitor, o Caio Ribas e o Cadu. E ainda fechando o time, Atirson, Caio Maia e Isaac, o técnico é Eduardo Oliveira. Aproveitando para trazer também a formação inicial da equipe americana, comandada por Mairon César. Vai a campo com Eduardo, Caio Maciel, Joe é o capitão do time, Rafa Barcelos e o Matheus. Cauã Diniz, Iago Andrade e Iago Kantê, Jurandir e Igor Gabriel. Caio Freitas, as equipes apresentadas. Fala um pouquinho para a massa sobre o nosso time sub-20. Com muitas mudanças, né, em relação ao time que enfrentou o Betim, são 5 mudanças. Muito até, né, Pinel, pela descida aí de alguns jogadores que estão ali treinando sempre, né, e sendo relacionados para jogos do time principal, como o Paulo Vitor, que hoje vai ser titular. Tem o Cadu também, que está sempre sendo relacionado no time principal e hoje inicia o jogo como titular também. O Vitinho, lateral direito, que é outro jogador que tem sido aí utilizado, né, nos treinamentos, já jogou também pelo time principal essa temporada, hoje volta a ser titular. Então tem vários jogadores interessantes aí pra gente observar. O Isaac vem aí como artilheiro da equipe na temporada, com 14 gols marcados também, já teve em alguns momentos oportunidades no time de cima. Quase tudo pronto para a bola rolar aqui no estádio das Alterosas. Vamos conferir o trio de arbitragem para o jogo de hoje, Caio Freitas. Vamos apresentar aí para a galera o dono do apito do jogo de hoje. Apita Jonas Alves Henrique, auxiliado por Bernardo de Souza Pádua e Rômulo Correia Gonzaga. Quarto árbitro é o Fernando Patrick Modesto. Todos aqui do estado de Minas Gerais. Jogadores conversando ali neste momento, antes do pontapé inicial. Carol, você consegue perceber daí o que está rolando antes do pontapé inicial da partida? Está rolando uma conversa ali, né, Pinel? Entre alguns jogadores e também o árbitro, Jonas Alves, com goleiros, capitães, na verdade, das duas equipes. Daqui a pouquinho eu vou tentar saber qual foi essa conversa e já trago para você. Tá certo. Já há um minuto para as 3 horas da tarde, quase tudo pronto para o início do jogo. O árbitro está conferindo os últimos detalhes. Galo que hoje, na condição de visitante, joga tudo de branco diante da equipe americana, que por sua vez vem para o jogo com
camisas na cor listrada, né? Preto e verde, calções pretos, meiões pretos com detalhes em verde. Atlético atacando aí, portanto, para a esquerda do seu monitor, do seu smartphone, do seu televisor, do seu computador, enfim. E a gente aqui na expectativa, aguardando o pontapé inicial do jogo. As ambulâncias já estão aqui posicionadas. Torcida vai marcando de forma tímida presença aqui no Estádio das Alterosas, no Sesc Venda Nova, nessa tarde de domingo, Pinel. 30 de julho, Caio Freitas. Acho que a Carol chamou, Pinel, e prioridade para a nossa repórter, né, Carol? Exatamente, Caio. A informação que chegou por aqui é que estão faltando dois gandulas para o início da partida. Então, vamos aguardar a chegada dos gandulas para o pontapé inicial, Caio Freitas. Que fazem, os gandulas chegaram atrasados. Será que eles estão curtindo ainda o almoço de domingo na casa da sogra, na casa da mãe? Mas, cara, falando, né, a gente tudo quase pronto aqui, né, e o lamento mais pela qualidade do gramado, né, Pinel? A gente foi lá antes aqui da nossa transmissão e viu que tá realmente a situação não tá legal. E é inevitável também, né, porque aqui no Sesc Venda Nova acontecem vários jogos, né, de várias categorias, inclusive amadoras, então, infelizmente, a gente não tem o gramado na melhor condição aí pra gente ter um grande jogo, mas tomara que, independentemente disso, as duas equipes consigam jogar bem, com a bola rolando bem ali, um jogo intenso e rápido também. Essa é a nossa expectativa, vale a liderança do Campeonato Mineiro Sub-20. Dispara o cronômetro, a bola rola. São as emoções da 12ª rodada do Estadual Sub-20. Você acompanhando ao vivo e com exclusividade pela Galo TV. Transmitindo paixão. Inscreva-se em nosso canal. Ative as notificações. Deixe aí o seu like, hein? Aproveita para compartilhar com todo mundo que você conhece o link dessa transmissão. Espalhe essa notícia. O Atlético já tentou buscar o ataque, mas o lance acabou sendo paralisado, o impedimento foi marcado. Recomeça o jogo com posse de bola para a equipe americana. Partindo por ali, o Igor Gabriel caiu no gramado. O árbitro para, pega a falta e fica sentindo o jogador americano. Na verdade, acho que nem falta ele deu, né, Caio? Só lateral mesmo pro Galo. Deu só lateral, né, Pinal? Lembrando que o Galo hoje aqui é visitante contra o América, né? Por isso tá usando esse belíssimo uniforme branco aí. Uma combinação que é sempre tradicional também, já há vários anos, né, Pinal? Quando o América é mandante no clássico, é uma oportunidade pro Galo usar o uniforme branco e gosto sempre de ver essa combinação também. Gosto também, viu, Caio? E em breve teremos novidades pra massa que gosta das camisas do Galo. Muito em breve vai pintar aí o terceiro uniforme da coleção 2023 da Adidas. Bola segue disputada aqui no campo de ataque do Atlético. A equipe do América consegue sair jogando com Caio Maciel. Troca de passes efetiva ali com Kantê. Trabalhou no meio. O Iago abriu lá na ponta esquerda. Vem descendo o América, recebeu por ali o Iago. E a defesa atleticana afastando. Tentativa era com Isaac. Não tem um controle e recuperação da defesa americana. Tocou de lado para ali o Joe. Buscando o jogo na esquerda com Matheus Schultz. Na bola o Rafa Barcelos. Isaac vai dar combate. Bola sobra para o Joe. Tem espaço, tem tranquilidade, trabalha na direita com Caio Maciel. Apertado, tenta ligar para o campo de ataque. Consegue proteger bem por aqui o Kantê. Pelo alto, já busca o Jurandir. Chega a equipe americana pela ponta direita. Já na grande área, o passe um pouco mais atrás. Aparece a zaga do Galo para fazer o corte. E aí nessa tentativa, a bola sobrou para o Igor Gabriel. Não teve o controle, ficou fácil ali para o Átila fazer a defesa. Já sai jogando aqui na esquerda. Léo Santos. Tenta o passe apertado, recupera Jurandir. Chegada perigosa, o Atlético afasta o perigo parcialmente. Chegou por aqui o Caio Maia para afastar. Cadu tentou sair jogando, acabou sofrendo a falta.
Eduardo Oliveira aproveita para passar algumas orientações. Conversou aqui à beira do campo com o Léo Santos. Cobrou a falta rapidinho. Lá na direita saiu jogando o Rômulo. Falta. O árbitro ainda chamando a atenção, pedindo para que a cobrança seja feita em outro posicionamento. Agora sim, bola rolando aqui no estádio das Alterosas. Rômulo. Aliás, vinha buscar o jogo, né? Por ali o Caio Ribas. Na sequência, sobra com o Átila. Já busca o Renan, trabalhando pelo meio. Cadu. Caio Ribas, deixou para o Cadu, consegue a finta. Troca de passes. Caiu no gramado, pedia falta, o Cadu não foi marcada. E aí a finalização de longe. Quase, quase surpreendendo o Átila. Arriscou ali a equipe do América, Caio Freitas. Quase, quase abriu o placar. A jogada é bem inteligente do jogador do América, né? O Átila estava adiantado ali porque o Atlético estava com a bola, né? O América retomou ali o lance que o Cadu até ficou pedindo falta. Por pouco ali o Átila não foi surpreendido. O Átila que é um goleiro de muita qualidade, né, Pinel? Já tem passagem aí por seleções de base e é praticamente, né, o quarto goleiro da equipe principal. No dia a dia ele está sempre treinando ali com o Everson, com o Mendes, com o Delfim também, sob o comando do Minuti e do Rafael César, os preparadores de goleiro, né, da equipe principal. Mas para ter essa rodagem, essa minutagem de jogos, realmente ele sempre desce aí para jogar na categoria sub-20. Embora no último jogo o goleiro titular tenha sido o Diego contra o Betim, o Eduardo também faz isso, né? Deixa os goleiros da equipe sub-20 de fato também fazerem alguns jogos. Cadu traz o Galo para o campo de ataque, a bola solta pela direita, Vitinho. Trabalha mais atrás, recebe Paulo Vitor. Recupera o América. Por baixo, Paulo Vitor. Na bola. Segue o jogo, Vitinho. Recebe o Caio Ribas. Vem buscar Isaac. Trabalhando a jogada aqui pelo lado direito. Tenta se aproximar da grande área, é o time do Galo. O Rômulo trabalha de lado. Pega Renan pelo alto. Tentativa com o Isaac. Corta a defesa americana. Jurandir. E aí a bola recuada para o goleiro Eduardo. Trabalha rapidinho ali com seu companheiro de zaga, o Rafa Barcelos. Vitinho vai dar combate ali pelo alto. Ganhou de cabeça. E a falta a favor do Galo já cobrada. Renan. Abre o jogo aqui na esquerda com Léo Santos. Já busca o jogo no meio. Caio Ribas. Por baixo. Paulo Vitor. Faz o corte. Marca já de 7 minutos jogados no primeiro tempo. Segue 0 a 0. E o América atacando pela direita com o Jurandir. Bom, o desarme do Caio Maia. Escapou bem da falta. Vem a equipe do Galo. A tentativa do Caio Maia era para o Isaac. A bola um pouco forte. Sai pela linha lateral. Você está acompanhando a transmissão na Galo TV? Vai deixando aí o seu like, tá? Aproveita para interagir com a gente, né, Caio Freitas? A massa pode ir mandando recado ao longo da transmissão também para participar com a gente. Nessa tarde de domingo, nas emoções da 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20, vale a liderança da competição. Galo está em segundo lugar, vencendo, ultrapassa o Coimbra, que está na ponta da tabela.
Léo Santos tentou escapar por aqui. A zaga corta parcialmente, sobrou para o Renan. Volta e inicia a jogada com Gabriel Átila. Estuda, busca as melhores opções. Sai jogando com os pés, tentando lançar o Isaac no campo de ataque. O Pinel. Pois não, Carol. Vocês estavam falando aí de alguns atletas que já foram relacionados, né, para a equipe profissional. Além do Paulo Vitor, do Isaac, do Vitinho e também do Isaac, o Rômulo foi relacionado na partida contra o Grêmio pela primeira vez para a equipe profissional. Ele que é de Belo Horizonte e tem 19 anos. E uma das principais funções das categorias de base, né, Caio Freitas, é formar os atletas para que possam ser aproveitados na equipe principal, como foi destacado aí pela Carol Teixeira. A principal delas, né, Pinel? E o Atlético tem aí feito isso e dado oportunidade para esses jogadores cada vez mais, sobretudo nesse início, né, de segundo semestre de 2023. O Rômulo, que é um jogador também muito bem referenciado já há algum tempo na base do Galo, né? Está no clube desde as categorias de iniciação e passou por categorias de seleção brasileira, sub-15, sub-17, sub-20 também, né? Esteve, inclusive, no grupo ali que brigava para ser convocado para o último Mundial. É um zagueiro de muita velocidade, técnica também para iniciar as jogadas. Tem boa qualidade, está sendo aí trabalhado para, quem sabe, aparecer com mais frequência no time principal no futuro próximo. Jurandir, pela esquerda, pela direita, ataca o América. Igor Gabriel consegue o cruzamento, corta Vitinho. Parcialmente, sobrou ali para o Iago. Começa a jogada um pouco mais atrás, ainda pelo lado esquerdo. Novo cruzamento para a grande área, corte da defesa atleticana. Sobra aqui com Caio Maciel. Aí tentou fazer uma graça o Igor Gabriel, tocando de letra. Recupera o Galo. Caio Maia não consegue o passe. Caio, 10 minutos jogados. Partida dentro da expectativa. O América como mandante, buscando mais o jogo, na sua opinião? É, o América consegue, né, se defender muito bem à frente da sua zaga. Por enquanto está dificultando muito, né, o Atlético jogar com a bola, ter a criatividade dos seus meio-campistas, dos seus jogadores de frente. O Galo ainda encontra muita dificuldade para construir suas jogadas por baixo, acaba tendo que apostar muito na ligação direta e ainda acionou pouco ali, né? O Isaac, o Cadu, os jogadores de frente com qualidade para atacar. E vem o Galo Vinha. O Isaac estava impedido, entendeu ali o árbitro assistente e vai tomar uma bronca do Jonas, árbitro do jogo. Não gostou da marcação, né, Carol? Foi bem pertinho aí de você. Exatamente, Pinel. Estava reclamando ali com bandeira, na verdade. E o árbitro, o Jonas Alves, acabou escutando e deu aquela bronca verbal. E o jogo está parado. Tem jogador do América caído no gramado. Cauã Diniz vai ser atendido neste momento pelo Departamento Médico Americano. Caio Freitas, bom momento então para você destrinchar um pouquinho mais este primeiro tempo de até aqui, 0 para o América, 0 para o Galo. 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. O Galo escalado, né, Pinel, em tese, com uma escalação bem ofensiva, né, com 4 atacantes praticamente. O Cadu, que usa a camisa 10, é um atacante, mas que se movimenta muito para tentar buscar a bola no pé ali com os meias, com o Caio Ribas, com o Paulo Vitor. Mas na prática, de fato, são 4 atacantes, né? Só que o Atlético ainda não conseguiu iniciar bem essa construção, né? A gente vê os zagueiros e o Paulo Vitor, em alguns momentos, que são os jogadores mais recuados, apostando nesse passe longo, buscando ali já a última linha de ataque, mas o América faz uma pressão muito boa ali, né, na bola para evitar esse passe, e quando o passe sai, já chega ali para marcar de forma muito aproximada e não deixa, né, o Isaac e o Cadu jogar. A bola chegou muito pouco, inclusive no Atirson, lá na direita, né? O Caio Maia é acionado mais aqui pela esquerda nesse início de jogo, mas a marcação do América no momento vai levando a melhor, né? É, eu falei pouco o nome do Atirson, de fato, no jogo até aqui, passados 13 minutos deste primeiro tempo. Lateral pro Galo aqui, no campo de defesa pelo lado esquerdo. Léo Santos coloca a bola em jogo. Paulo Vitor devolve para Léo Santos, faz a finta, consegue o passe. É pelo meio, Caio Ribas. Abre o jogo para Vitinho na direita. Trabalha curtinho com Rômulo.
Tem espaço, tem tranquilidade o zagueirão do Galo. Mais atrás, Paulo Vitor. De lado, para Renan. Já busca o jogo aqui com Caio Maia. Jurandir recupera para a equipe americana. Já na grande área, bom corte feito pelo Renan. Mas aí insiste o América. Trocando passes na entrada da grande área, sobrou ali na esquerda. Matheus Schultz chega à linha de fundo e aí protege bem, né? O Atirson ganha tiro de meta a equipe do Galo. Pinel. Pois não, Carol. E o técnico Eduardo Oliveira, a todo momento, troca algumas ideias e informações com o auxiliar técnico Léo Silva. E que experiência, né? Que honra ter o Léo Silva como auxiliar técnico aí da equipe sub-20. Uma nova etapa do nosso campeão da Libertadores, né, Caio Freitas? Já desde o início do ano aí, desenvolvendo esse trabalho importantíssimo nas categorias de base do Galo. Se preparou muito para essa função, né? E vai começando nessa nova carreira uma função bem interessante, que é a de auxiliar, né? Que com passar do tempo, né? A evolução do futebol tem sido uma função cada vez mais importante, né? Uma responsabilidade cada vez maior de ajudar o treinador com informações, com uma observação ali, também diferenciada por parte do Léo, né? Que teve em campo, né? Uma experiência brilhante, sobretudo com a camisa do Galo, né? Passou por grandes clubes do futebol brasileiro, Vitória, Palmeiras. E no Galo, conquistou o maior número de títulos de sua carreira. Você repara nesse último lance, né, Pinel? Como ainda o Atlético está construindo as suas jogadas muito na base da ligação direta. Eu já vi em 3, 4 momentos o Isaac tendo que correr para tentar disputar essa bola. E não é o melhor jogo para ele, né? O Isaac é aquele atacante técnico que gosta da bola no pé, que gosta, inclusive, né? É um camisa 9, mas gosta, às vezes, de buscar a bola mais no meio de campo ali para construir, para acionar os pontas entrando na diagonal. O Galo precisa solucionar isso porque esse jogo de ligação direta acaba favorecendo até mais o América, que tem jogadores, pelo menos nesse início de jogo, me parecem mais físicos ali, né? A proposta de jogo do América é um pouco mais reativa e quando o Galo tem essa dificuldade para construir, para tabelar, para elaborar melhor as jogadas, o jogo fica um pouco mais fácil ali para o América bloquear as nossas jogadas. Caio Freitas comigo na transmissão. De até aqui, 0 para o América, 0 para o Galo. 16 minutos jogados. É só o primeiro tempo, hein? Tem muita bola para rolar ainda neste domingão aqui na Galo TV. Transmitindo paixão nas redes sociais do Galo. Inscrevam-se no canal da Galo TV. Ativem as notificações. E não esqueça de deixar aquele like pra gente, né, Caio Freitas? Porque aí o algoritmo do YouTube reconhece a sua curtida como algo positivo na rede. E assim, recomendo a nossa transmissão, recomendo o nosso canal. Por isso você que está assistindo tem aí um poder muito grande nas suas mãos ao deixar o like e dar aquela moral pra Galo TV, pro Atlético brilhar aqui também no YouTube, nas redes sociais. Lembrando também, né, Pinal, que é importante, quem está assistindo agora, quem está chegando agora para essa transmissão, se inscrever no canal, porque a Galo TV está sempre transmitindo os jogos da base. No meio da semana a gente transmitiu o Sub-17, né, que venceu o Cuiabá pelo Campeonato Brasileiro. Uma grande vitória com ótima atuação do Galinho, né? Inclusive de Izepe. Izepe que foi um dos grandes nomes da equipe Sub-17 nessa vitória sobre o Cuiabá. Por aqui ataca o América. Sempre pelo lado direito, né, Caio Freitas? A maioria das ações ofensivas da equipe adversária por essa faixa do campo. O América está fazendo muito bem, né? Essa marcação com a linha, com as linhas, né, um pouco mais baixas ali, faz a ligação rápida e com qualidade para o Jurandir, camisa 11, que atua espetado aqui pela direita. É um jogador muito rápido e a aposta tem sido essa realmente, forçar mais o jogo na direita, onde o Galo está também encontrando um pouco de dificuldade para marcar. Caio Maciel cobrou o escanteio, a bola viaja para a grande área, o desvio de cabeça, mas antes, a irregularidade apontada ali pelo Jonas, falta que favorece a equipe do Galo. Aí o Rômulo vai se preparando, bateu curtinho, trabalha com o Átila, que já joga de lado para o Renan. Vem buscar o jogo aqui o Caio Ribas.
já abre com Rômulo. De novo Caio Ribas. Linha alta da equipe americana, pressionando a saída do Galo. Tentativa era para o Vitinho. Bateu na defesa do América, voltou ali para o Rômulo. Chute para o alto. Brigou Paulo Vitor. Lateral. Bola com a defesa do América. Quase se atrapalha. Jurandir consegue o passe. Recebe Jurandir. Passe ali atrás, na intermediária. Cauã Diniz aqui na direita para o Caio. Cruzamento. Vitinho vai disputar pelo alto. Paulo Vitor também por ali. Átila sai do gol e faz a defesa. E aí ele está estudando posicionamentos para sair jogando da melhor forma. Caio Maia tenta o passe aqui com Léo Santos. A bola sai pela lateral, favorece a equipe americana. 20 minutos jogados. Segue 0 para o América, mandante do jogo. 0 para a equipe do Galo. É a 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. Vale a liderança da competição, hein? Quem vencer assume a ponta. Galinho em segundo lugar. Vem a equipe do América. Chegada é perigosa. Batida em cima da zaga. Boa recuperação ali, se não me engano, do Renan, Caio Freitas. Foi do Léo, Pinão. Léo Santos, lateral, fechou muito bem, né? Marcou na diagonal, impediu o chute ali, que seria muito perigoso. E responde o Galo. Cadu disputa e sofre a falta. O Iago Andrade, faltou recurso para ele nessa disputa. Teve que puxar o Cadu para parar a jogada. E o Cadu foi muito bem nessa, né? Inclusive a falta foi cometida até antes dela ser marcada, mas o Cadu tentou continuar na jogada, né? Usar a parte física ali, que ele está evoluindo muito. O Cadu vai tentando achar algumas soluções, né? Ele é aquele segundo atacante. Inclusive é interessante observar, né, essa característica dele, que é a versatilidade. No time sub-20, principalmente, ele já foi ponta pela esquerda, ponta pela direita, já foi o camisa 9, sempre com mobilidade, e já fez essa função também de um segundo volante, né? Quase um meio atacante ali que joga por trás do camisa 9, então ele tem mostrado realmente muita versatilidade, pode jogar nas quatro funções ali do quarteto ofensivo. Bola viajando para a grande área do América, o desvio de cabeça, Rômulo, mas a bola para fora. Tiro de meta, que favorece a equipe americana. Não tem muita pressa por ali o Eduardo para recomeçar o jogo. E no microfone ambiente da Galo TV, né, Caio? A gente percebe os treinadores conversando bastante com suas equipes aqui no Estádio das Alterosas. Caio Maciel. Trabalha atrás aqui com o Joe. Briga Isaac. Caio Ribas também tentou apertar. E aí o Joe cai no gramado. Sentiu uma pancada. O capitão da equipe americana bem à sua frente, Carol. Bem pertinho da equipe, né? O Joe está se levantando aqui. Estava sentindo ali, eu acho que um pouco a barriga após um confronto com o Isaac. Mas levantou rapidinho também, né, Caio Freitas? Então fica aquela impressão de que tentou dar uma valorizada na jogada. Não sei se ele achou, né, que o Galo poderia recuperar a bola ali, né, e tentou levar a arbitragem na conversa, mas levantou rápido ali. Que bom que não aconteceu nada de mais grave com ele também. Levantou, Igor, dando risada, inclusive. Que fazem, Carol? Ou seja, né, Pinão? É. Realmente. Aquele migué. Miguezão. Tem posse de bola o Galo no campo de ataque, falta pelo lado direito. O árbitro tá dando bronca ali na defesa americana. Bola parada, sempre uma boa oportunidade. Léo Santos foi para lá, para a direita. Saiu daqui da esquerda para fazer a cobrança. Também próxima bola, o Caio Maia. Se organiza o ataque atleticano.
Caio Ribas. Deixou para o Léo Santos. Sobrou para o Cadu na grande área. Tentou a finta. Insiste o Galo. Pintou o cruzamento. Isaac. Jogada individual. Faz o break. Tenta a finta. Sai o passe um pouco mais atrás. Rômulo. Na tentativa do cruzamento, a bola direto para fora. Só tiro de meta. E aí não sei se involuntariamente ou não, né? O choque ali do Rômulo com a bandeirinha de escanteio. Jogou no chão a bandeirinha de escanteio, Carol. Inclusive, o técnico do América, o Mário César, está criticando inclusive isso. Está dedurando aqui por quarto árbitro que o Rômulo acabou chutando a bandeirinha de escanteio. E aí o árbitro pede ali para que um dos gandulas possa dar um jeito ali na bandeirinha. Ele não gostou muito não, viu, cara, Freitas? Deu para fazer a leitura corporal dele. Ele olhou e fez um tipo assim, eu? Ele está indo lá contra gosto consertar a bandeirinha de escanteio. Já chegou atrasado e está reclamando ainda de arrumar a bandeirinha de escanteio. O Bandeira deu escanteio ali agora, mas fiquei na dúvida se foi mesmo, viu, Pinal? O Leonardo Santos, nosso lateral esquerdo, até reclamou bastante ali, porque ele se esforçou muito, né, pra não deixar a bola sair. Realmente acho que não saiu toda, não, mas o Bandeirinha marcou, escanteio pro América. 25 minutos jogados. 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20 na tela da Galo TV, ao vivo e exclusivo para você conectado em nosso canal no YouTube. Inscreva-se, ative as notificações, deixe aí aquele like para massa. Escanteio cobrado, vem a equipe do América, desvio de cabeça, Átila espalma. Sobra do Galo, mas aí vai ficar tranquila para a defesa americana. Galo TV transmitindo paixão e as emoções do Estadual Sub-20, prestigiando as categorias de base do Clube Atlético Mineiro. Vale a liderança do Estadual, hein? Para cima deles, Galo, pela fé e pelo grito da massa. Uma boa defesa do Átila agora, né, Pinel? Espalmou bem ali, mas subiu sozinho o jogador do América, né? Deu mole ali a defesa do Galo agora na bola parada defensiva. Por pouco ali o América não consegue fazer o gol, porque o jogador do América subiu com espaço e tempo para direcionar o seu cabeceio, né? Não fez isso da melhor forma e o Átila foi bem no lance também. Mas tem que ter sempre muita atenção a esse tipo de bola. Recupera o Galo, Paulo Vitor. Disputa firme com o jogador americano, Caio Ribas, para o Caio Maia. Recupera, sofre a falta. E o microfone ambiente da Galo TV captando tudo. Banco do América ficou na bronca com a marcação dessa falta aí, Caio Freitas. Na bronca também, dois jogadores do Galinho ali discutindo entre si. Faz parte também, né? Isso, às vezes o jogo esquenta, um interpreta o lance de um jeito, enfim. O que importa é eles encontrarem um consenso ali. E isso também é porque querem jogar melhor, querem chegar à frente, fazer o gol, né? Vejo o Galinho desconfortável no jogo porque sabe que não tá ainda fazendo o que gosta de fazer, né? O que se propõe a fazer, que é tomar mais conta do jogo, que é ter o controle da posse de bola e criar mais chances, né? O Atlético ainda não teve um chute no gol realmente em 27 minutos. Não é um bom início aí, não é um bom primeiro tempo do Galinho. Paulo Vitor com a bola. Trabalha para Isaac. Vem buscar o jogo, já solta rapidinho para o Léo Santos. Recebe de volta. Vamos, Isaac, para cima deles. Cadu com o Léo Santos aqui pela esquerda. Tentou o cruzamento, corta a defesa. Por baixo ali no carrinho, Caio Maciel fez o corte. Isso é de escanteio para o time do Galo. Mais um aqui pela ponta esquerda. Cobrança curtinha. Caio Maia. Cruzou na grande área, corta a defesa. Vai voltar para o Caio Maia. Léo Santos pintou o cruzamento, corta parcialmente a defesa do América. Paulo Vitor ganhou de cabeça pelo alto, Eduardo divide com Isaac. Segura firme o goleiro americano e dá uma bronca ali na sua defesa. Sai jogando pela esquerda, Matheus Schultz. Inverte o jogo aqui para a direita, Joe.
Isaac da Combate, Caio Maciel. Por baixo, Caio Maia. Recuperou para o Galo, deu bom. Paulo Vitor arriscou de longe a bola sobre o travessão. Tiro de meta. Tá faltando é isso, né, Caio? Finalizar, arriscar mais também, né? Às vezes, quando tá difícil entrar, né, tabelando, isso acho que não é só demérito do Galo, mas mérito também do América, que se protege muito bem, né? Consegue fazer um jogo físico eficiente ali à frente da sua defesa para impedir a movimentação, né, do Isaac e do Cadu, que são os jogadores responsáveis, né, por colocar essa criatividade para funcionar. Conectar também o meio-campo com o ataque, né, e fazer a bola chegar nos lados do campo também. O Atirson e o Caio Maia, que são os jogadores mais incisivos, né, que têm essa qualidade para ir para o contra um e tentar finalizar. O jogo está parado, momento para hidratação dos atletas. Tarde de calor neste domingo aqui no estádio das Alterosas, né, Carol Teixeira? Muito calor, viu, Pinel? A gente também está se hidratando por aqui, os jogadores também, claro. E o técnico Eduardo Oliveira aproveita para passar algumas orientações ali para voltar melhor, né? Nesse primeiro tempo, quem sabe abrir o placar perante o América. E aí, Caio, o que o Eduardo deve estar passando para o grupo neste momento, aproveitando essa parada técnica? Eu acho que passa muito, Pinel, pelo ajuste ali da movimentação do Cadu e do Isaac, né, que são os jogadores ali que jogam no ataque por dentro, e eles têm essa responsabilidade, né, de às vezes buscar a bola no pé ali, o passe que vem de trás do Caio Ribas e do Paulo Vitor. Acho que está um buraco ali, né, no espaço entre as linhas do América. O América se protege muito bem, joga com as linhas bem compactas, e o Galo ainda não conseguiu ajustar essa movimentação entre as linhas do América, que é onde a gente pode receber esse passe com um pouco mais de espaço e tempo para aí sim acionar, né, as flechas ali pelo lado, que são o Atirson e o Caio Maia, que jogam mais abertos, né? O Caio Maia até joga um pouco mais por dentro, porque na esquerda o Léo Santos usa muito o corredor. Então o Atlético ainda não encontrou, né, uma solução para responder essa boa marcação que o América faz. Esse jogo físico do América, que está bem eficiente no primeiro tempo, a gente ainda não viu, né, uma finalização do Galo nesses minutos iniciais. E acho que talvez passa por isso, né? Os jogadores mais criativos, mais técnicos, né, com mais capacidade para achar um passe em profundidade, que são o Isaac e o Cadu, ajustar esse posicionamento deles para eles receberem a bola com um pouco mais de tempo e espaço e encontrarem os seus companheiros de ataque. Deixa eu também aproveitar, Caio, essa paralisação para lembrar que hoje pela manhã tivemos bola rolando na Copa do Mundo Feminina. Vitória da Colômbia, 2-1 sobre a equipe da Alemanha, com participação de uma vingadora. A zagueira Jorilin Carabalí entrou em campo, foi titular, participou até da jogada do segundo gol da sua seleção, que vem bem na competição, né? Duas vitórias até aqui. Vingadoras muito bem representadas na Copa do Mundo FIFA 2023. E vingadoras também assistindo o jogo da base, Caio Freitas. A Bárbara Mello, a Catiele, a Emily, a Gabriela Arcanjo, também todo mundo assistindo o time do Sub-20 do Galo em campo esta tarde pelo Campeonato Mineiro. Um abraço para as vingadoras que estão ligadas aí na nossa transmissão. Muito legal, né? Ver a Jorilin atuando nesse jogo contra a Alemanha, uma vitória espetacular da Colômbia, né? Colômbia que pode estar aí no caminho do Brasil, inclusive nas oitavas de final da Copa do Mundo. Golaço da Linda Caicedo também, né, Pinal? Uma estrela aí. Joga muito essa menina, viu? Joga demais. Tá surgindo aí. 18 anos, Caio Freitas. Tá muito legal de acompanhar a Copa do Mundo feminina e, claro, também as vingadoras que estão sempre aqui na tela da Galo TV também. Já eu falo mais sobre ela, porque desce o América por aqui, recupera o Galo, o Vitinho cede lateral. Só pra concluir, né, sobre a Linda Caicedo. Jogou 3 mundiais numa temporada, né, Caio? Numa sequência, né? Ela jogou o Sub-17, o Mundial Sub-20 e agora tá jogando o profissional. Brincadeira, essa menina tem muita estrela. E vem o América, batida em cima da zaga. Jurandir, trabalha mais atrás, Caio Maciel. Toca atrás pro Rafa Barcelos, vai se arriscando o zagueirão americano. Chega com perigo na grande área, bateu pro gol, a bola passa à esquerda do Átila. Banco do América ensaiou a comemoração por aqui, mas bola foi para fora. Chegou com perigo, hein, Caio? Muito perigo, né? Parece que até o, não sei se o lateral esquerdo ou o próprio zagueiro do América apareceu como elemento surpresa, invadiu a área ali com muito perigo.
a zaga do Galo não conseguiu encaixar a marcação nesse lance. Foi o zagueirão Rafa Barcelos se arriscando. E vem o América mais uma vez. Corta a defesa. Sobrou com o Cadu. Boa finta. Tocou de lado. Renan pelo alto. Cadu devolve para Renan. Jogo é disputado, a falta. Chegou um pouco mais forte ali o Renan, cometendo a falta. E acabou sendo advertido, né, Carol? Exatamente, Pinel. Cartão amarelo para o camisa número 4, o Renan, por essa falta, essa entrada dura aí, né, no jogador do América. Anotando o cartão amarelo, primeiro da tarde deste domingo no jogo. Bem aplicado, Caio? Bem aplicado, né? O Renan chegou atrasado ali, realmente com força excessiva no lance. É um zagueiro que não costuma fazer muitas faltas, né? Tem boa qualidade, né? Um zagueiro canhoto, que inclusive é um dos mais jovens em campo, né? Escalados aí no time do Galinho. Atleta nascido no ano de 2005. Falta para a equipe americana. Cauã Diniz está na bola. Batida autorizada. Cauã Diniz. Inverte o jogo lá na ponta esquerda. É o Joe quem está por ali. Consegue o cruzamento para a grande área. E aí foi esperto o setor defensivo do Galo. Deixou a bola passar. Percebeu que não tinha ninguém representando o perigo. Ganha tiro de meta, Caio. A gente falou do Renan, né, que é nascido em 2005. E tem o mais jovem que ele, inclusive. O mais jovem em campo, pelo menos no time do Galinho, que é o Vitor Gabriel, Vitinho, lateral direito, que fez um jogo pelo time principal esse ano contra o Democrata de Sete Lagoas, jogador de muito talento aí, que esse ano já, inclusive, foi campeão sul-americano sub-17, um lateral de boa técnica, né, que avança muito bem, sabe jogar por dentro, sabe jogar mais aberto também, utilizando mais o corredor. Lateral para a equipe do América, já cobrado, Joe. Trabalha com Caio Maciel. Passe errado, olha a bola para o Atirson. Isaac na grande área, bateu pro gol em cima da zaga. Recuperação precisa, insiste o Atlético. Isaac tenta o passe, sobra com Caio Ribas, bateu colocado e o Eduardo cai para fazer a defesa. Num momento de desatenção da equipe americana, Caio Freitas, o Atlético quase tira proveito. Agora sim o Galo chegou, a melhor chance do Galo nesse primeiro tempo. Por pouco ali, né, o Isaac não conseguiu finalizar em melhores condições. A zaga se recuperou até bem ali para evitar um chute mais preciso ali do camisa 9 do Galo. Mas importante o Galo aproveitar um erro da equipe adversária. Agora conseguiu adiantar um pouco mais a sua marcação, incomodar um pouco mais a saída de bola do América, o que não vinha acontecendo. A gente viu o América conseguir iniciar algumas jogadas, né, algumas construções de trás, trocando passes ali mesmo dentro da grande área. O Galo não conseguiu encaixar a pressão. Agora nesse último lance já conseguiu. Vamos torcer para manter essa intensidade, para manter essa pegada e melhorar no jogo a tempo aí de, quem sabe, né, Pinão, fazer o primeiro gol ainda no primeiro tempo. Tem tempo para isso, Caio. 37 minutos jogados. Vitinho domina. E aí, o árbitro assinalou uma irregularidade. A bola saindo pela linha lateral. Posse de bola para o time americano. Bola com Rafa Barcelos. Trabalha com Joe. De novo Rafa Barcelos. Abre na esquerda, Matheus Schultz. Passe de graça para o Galo. Rômulo. Busca Isaac. Tentou fazer o pivô. A bola ainda sobra com o Galo. Paulo Vitor trabalha mais atrás com Rômulo. Solta rapidinho para o Renan. E aí jogou no espaço vazio. Buscava o Léo Santos, mas não deu certo. Tiro de meta para a equipe americana. Anunciando para a próxima quarta-feira, pré-jogo da Galo TV e as emoções da Copa Libertadores da América. A bola vai rolar para
Atlético e Palmeiras, é jogão. Vale vaga nas quartas de final. É só o jogo de ida, mas o primeiro tempo de uma decisão importantíssima, Caio Freitas. Galo TV fazendo o pré-jogo, mostrando toda a movimentação da massa antes do início da partida no Gigante da Pampulha. Semana de Libertadores é diferente, né? A Galo TV vai mostrar todo o clima lá nos arredores do Gigante da Pampulha. No final da semana também tem viagem para São Paulo. E a Galo TV também acompanha tudo aí da rotina do Atlético lá em São Paulo para enfrentar o Tricolor Paulista. Então, é aquilo, né? Se inscreva no canal, ative as notificações para você receber tudo aí que a gente publicar. E também ser notificado antes de começarem as nossas transmissões ao vivo. Boa recuperação do Paulo Vitor. Saiu o passe para Isaac na grande área. Puxou para a direita. Fechou a marcação ainda, Isaac. A sobra com a Tirson. Corta a defesa americana. Fecharam o caminho ali pro Isaac, né, Caio? Mas insiste o Galo. Paulo Vitor. Tá bem no jogo, Paulo Vitor. Tô gostando. Rômulo. Paulo Vitor. De novo o Rômulo. Sinto o Galo melhor no jogo depois da parada técnica, viu, Caio Freitas? É, o Atlético consegue valorizar um pouquinho mais a posse de bola. Começa a achar um pouco mais esses passes entre as linhas do América. Também gosto da participação do Paulo Vitor, né? Um volante em camisa 5 que tem uma consciência de jogo. Fica muito nítida, né? A leitura de jogo que ele tem. Um jogador que chegou ao Galo esse ano, né? Foi observado, né? Lá no Boston City. Um confronto do Atlético contra o Boston City pelo Campeonato Mineiro. Já, inclusive, fez a sua estreia, né, pelo time principal lá contra o Cuiabá e foi elogiado até pelo Filipão na entrevista coletiva depois do jogo contra o Grêmio. O Filipão disse que está observando e que logo, logo o Paulo Vitor pode se receber aí a sua primeira chance. E vem o Galo de novo, Isaac, arriscou com a esquerda. O Eduardo estava atento. Recurso o Isaac tem, né? Já viu que bate com a direita, bate com a canhota também, Caio. Ali ele se viu fechado, né? O espaço fechado pelo zagueiro do América e tentou surpreender ali, chutando de perna canhota ali. Acabou não pegando em cheio o chute, mas de qualquer forma ele vai tentando, né? Achar dentro desse recurso que tem algumas chances que tá difícil de criar, né? O América marca bem, o Atlético ainda luta muito para conseguir conectar as suas jogadas, né? A gente viu poucas tabelas ali, aproximações do Cadu com o Isaac, mas melhorou, deu uma melhorada aí nos últimos minutos e tomara que no segundo tempo seja ainda melhor. Tenta responder o time americano, Caio Maciel, trabalha com o Jurandir. Vem a defesa do Galo, rouba, Caio Maia. Jurandir recupera, é pela direita. Saiu o passe, chegada perigosa e o Atila no meio do gol faz a defesa. E o Eduardo Oliveira ficou na bronca aí, né, Carol? Exatamente, o Pinel, a todo momento agora ele coloca a mão na cabeça, conversa aqui com o Léo Silva, fala que a marcação está errada, que o que eles treinaram, né, durante a semana está errado. Vamos ver se no segundo tempo eles conversam para retornarem melhor para o segundo tempo. Bola de graça para a defesa do Galo. Renan. E aí correu para a jogada o Igor Gabriel. O assistente percebeu bem a condição irregular, impedimento marcado. E aí um desentendimento ali entre o Renan e o Igor Gabriel. O árbitro já chegou para chamar a atenção dos dois, Carol. Exatamente. Não sei se vai ter mudanças aí no segundo tempo, mas fato é que os jogadores reservas estão indo nesse momento ali para o aquecimento com o preparador físico Matheus Gasques. 42 minutos, reta final deste primeiro tempo aqui no Estádio das Alterosas, no Sesc Venda Nova, em Belo Horizonte. Você acompanhando na Galo TV a 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. Chegada perigosa da equipe americana. Foi bem o Átila mais uma vez. Caio Maciel para a cobrança do lateral. Busca o Jurandir. Antes dele, o corte foi feito. Defesa do Galo vai se organizando. Bola em jogo. Renan corta de cabeça. Caio Ribas. De graça para a equipe do América. Matheus Schultz. Trabalha com Rafa Barcelos.
Abre aqui na direita com Caio Maciel. Pelo alto, a chegada da equipe americana, Iago Andrade. Tenta fazer uma graça, opta pelo passe. Jurandir controla. Mais atrás recebe Caio Maciel. Insiste o América, corta a defesa atleticana. Atirson tentou pelo alto de cabeça. Melhor para a equipe do Coelho. E aí a falta do Paulo Vitor. Na disputa de bola com o Cauã Diniz. Acabou sendo advertido pelo árbitro e os jogadores do América na bronca com o Paulo Vitor, Carol. Exatamente, entrada do Paulo Vitor no camisa número 5, Cauã Diniz. Os jogadores do América ficaram pedindo um cartão vermelho para o Paulo Vitor. Nesse momento, o Cauã Diniz está recebendo atendimento médico aí da equipe do América. Dois cartões amarelos no jogo, ambos para a equipe do Galo, Renan e Paulo Vitor amarelados, Caio. É, o Paulo Vitor perdeu um pouco a cabeça ali, né, o lance do jogador do América. A Carol falou, né, sobre os jogadores do banco de reservas indo ali para o aquecimento, e a gente tem um retorno bem importante hoje, né, que volta a ser opção do Eduardo, que é o Ian. O Ian estava lesionado, né, estava se recuperando de uma pubalgia, que é uma lesão muito chata aí, né, do futebol, né, Penal, e uma das lesões mais chatas, né, que acontecem no futebol. E estava aí há muitos jogos sem ser relacionado. No Campeonato Mineiro, nos 11 jogos, ele não foi para nenhum. O último jogo dele foi contra o Fluminense, que foi a penúltima rodada da primeira fase do Campeonato Brasileiro. E é um jogador aí que vem, né, do ano passado, principalmente, foi o principal destaque do time sub-20. E esse ano, na Copinha, também teve alguns bons momentos. Chegou no ano passado a jogar pelo time principal, inclusive, contra o Botafogo, lá no Mineirão. E é um cara com talento, né? É bom ter ele de volta aí, quem sabe pode pintar no segundo tempo. Vem o América. Cortou a Tirson. Sobrou com Caio Maia. Trabalha com Cadu. Pneu. Paulo Vitor, pois não, Carol? 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. Falta pro Galo. Daqui a pouquinho, no intervalo do jogo, os principais lances da partida até aqui. Muita informação para você conectado na Galo TV, transmitindo paixão. Deixe aí o seu like, inscreva-se no nosso canal, ative as notificações. Vamos rumo a 613 mil inscrições no nosso canal. E mais um cartão amarelo, o Jonas resolveu abrir a listinha dele ali, ô Carol. Exatamente, Pinel. Cartão amarelo agora para o Cadu, nosso atacante aí, camisa número 10. Amarelado o Cadu. Já anotei por aqui. Falta para a equipe americana, Cauã Diniz na bola. Trabalha com Rafa Barcelos. De lado recebe Caio Maciel. Bola para Jurandir. Vai trocando passes o time americano. Já nos acréscimos deste primeiro tempo. Eduardo tem que trabalhar com os pés. Bola recuada. Busca o jogo no meio. Isaac dá combate. Briga para recuperar a bola. Próximo à grande área do América. Caio Ribas também. Cede lateral. Joe. Este é o Eduardo. Abre o jogo na esquerda. Bola ali com o Iago. Duas bolas em campo. Lateral para o time do Galo. Vitinho está na bola. Trabalha com Rômulo. Deixa com Paulo Vitor. Começa a jogada com Átila. Renan. Pelo alto, ligação para o Léo Santos. Antes dele o Caio Maciel. Cauã Diniz. Vem Paulo Vitor, boa. Boa Paulo Vitor. Recuperação do Galo. Vai arriscada aí, bateu para o gol. Em cima da zaga, sobrou com o Isaac. Chegada do Galinho na reta final, batida, colocada, bola no travessão. O Isaac tentou surpreender o Eduardo e acertou o travessão, Caio Freitas. Pecado, né? E nesse replay aí que a gente mostrou, uma ótima imagem da Galo TV,
Me pareceu que triscou na bola ali o goleiro do América, viu? Por pouco ali não balançou as redes o Isaac. Uma grande jogada do Paulo Vitor também, né? Que conseguiu o desarme. Deixou com o Isaac, que encarou a marcação. Não, não, não toca não, né? Não pega não, cara. Só impressão minha aqui. A bola pegou na trave. E uma bela batida do Isaac, né? Ele tem essa característica também, né? E tá, na verdade, desenvolvendo essa característica de ter a fome pelo gol, de abusar mais da jogada individual, porque ele tem essa qualidade, né? De um contra um resolver e bater bem na bola também. Final de papo no primeiro tempo aqui no Estádio das Alterosas, no Sesc Venda Nova em Belo Horizonte. Intervalo de jogo na 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. 0 para a equipe do América, 0 para o time do Galo. Daqui a pouquinho os principais lances deste primeiro tempo de jogo. Daqui a pouquinho também Carol Teixeira fazendo registros ao final desta primeira etapa. Jogadores já tomando direção aos vestiários aqui do Estádio das Alterosas. Ao final deste primeiro tempo. Estou observando aqui se a Carol consegue fazer o registro com algum atleta ao final deste primeiro tempo, mas tô achando, Caio, que a galera foi rapidinho pro vestiário para pegar as orientações do Eduardo, hein? Já foram ali, né, para ter aquela conversa de intervalo que pode ser muito importante para o Galo ajustar o que precisa e fazer um segundo tempo melhor. Achei até que os últimos 10 minutos ali, talvez, dessa primeira etapa, o time conseguiu melhorar em alguns aspectos, tanto que demorou para finalizar, mas quando finalizou levou perigo em alguns momentos, principalmente nesse último lance com o Isaac. Tem que fazer mais disso aí no segundo tempo para vencer o jogo. Você conectado na Galo TV? Se não está inscrito ainda, inscreva-se, tá? Deixe aquele like, ative as notificações e não perca nenhuma nova publicação em nosso canal. Pinel. Pois não, Carol? Estou aqui com o capitão da equipe, né, o Gabriel Átila. Gabriel, a equipe melhorou bastante depois da parada técnica. Por pouco não saiu com a vitória, né, esse finalzinho aqui com o gol do Isaac, quem sabe. O que fazer durante o intervalo para voltar melhor para a segunda etapa? Ah, então, a gente vai ver o que o Edu tem para falar para a gente, né? A gente vai pôr as coisas em ordem e vamos conseguir fazer o gol e sair com a vitória, se Deus quiser. Obrigada, bom retorno. Palavra do capitão na tela da Galo TV, Caio Freitas. Gabriel Átila falando como capitão ali, né? Como um cara que está tendo uma vivência muito próxima ali do time principal e tendo ali o dia a dia de trabalho com o Everson, né? Que é um goleiro super experiente. É um trabalho de integração, né? Dos goleiros também, que o Atlético tem feito muito bem. No primeiro tempo, o Gabriel Átila teve alguns momentos importantes, né? Para evitar gol do América. Tomara, né? Que no segundo tempo ele não apareça tanto, que os atacantes apareçam mais para o Galo conseguir essa vitória, que é muito importante, né, para a sequência do Campeonato Mineiro, para chegar nessa liderança que pode ser decisiva para a fase final do estadual. É isso, vale a liderança da competição. Uma vitória hoje aqui diante do América. Caio, vamos aproveitar o intervalo de jogo, apresentar para a massa então, está chegando agora na nossa transmissão, os principais lances do primeiro tempo. Se liga aí. 0 para o América, mandante do jogo, 0 também para a equipe do Galo, Caio Freitas. Foi um jogo em que o Atlético inicialmente até tinha a proposta de trabalhar a bola, de construir suas jogadas a partir de um controle da posse, né? Mas encontrou muitas dificuldades, né? Diante de uma boa organização defensiva do América, que marcou de forma muito compacta suas linhas muito próximas para tirar essa criatividade, esse tempo, espaço para o Galo jogar e achar os passes mais decisivos ali para finalizar, né? Foi um jogo também, em alguns momentos, muito truncado, muito disputado ali na parte física. E a gente viu poucas chances, né? Nos primeiros 30, 35 minutos do jogo, o Galo criou pouco. O América até teve mais chances, porque dentro da sua proposta, né? Acho que funcionou um pouco melhor de marcar e sair no contra-ataque em velocidade. E em alguns momentos, atacar, tendo o Atlético fazendo a sua recomposição. Se for olhar, realmente contar, né, as grandes chances, o América teve até mais. Teve uma chance ali, que inclusive essa chance, né, que o Átila saiu muito bem. O Galo mais na reta final cresceu e teve seu grande momento, o último lance do primeiro tempo. Bom chute do Isaac, depois de uma boa retomada, uma boa jogada do Paulo Vitor no meio aqui do campo. O Isaac por pouco não colocou lá dentro. Intervalo de jogo, Campeonato Mineiro Sub-20, 12ª rodada. 0 para o América, 0 para o Galo.
A gente vai fazer o seguinte, Caio, vamos para um breve intervalo. Já já a gente volta com muito mais para a turma conectada na Galo TV. Continuem conectados, tá? Já já a gente volta. Galo TV, transmitindo paixão. Né? A gente vê aqui no rosto de cada atleticano o orgulho e a felicidade de estar aqui, né, na nossa casa e encontrando com os nossos ex-atletas, né, que tanto ajudaram a construir a história do clube, né? E são muitos craques, né? Estou muito feliz e muito emocionado com tudo isso. Feliz, né, com esse momento, reencontrando grandes amigos, né, e a gente chegou, fizemos história, né, em 2013, né, várias lendas do Galo também, como o Reinaldo, né, Guilherme, Marcos, enfim, então tá sendo uma festa muito bacana, o coraçãozinho tá bem acelerado, né, friozinho na barriga, então tenho certeza que vai ser uma festa bem bonita hoje. We'll be right back.
Estamos de volta aqui na Galo TV, intervalo de jogo no Estádio das Alterosas, Campeonato Mineiro, 12ª rodada, América e Atlético 0-0. E a gente está recebendo aqui na cabine hoje uma visita importantíssima, Felipe Leal, técnico da Seleção Brasileira Sub-17, acompanhando esse jogo pelo Campeonato Mineiro e participando na Galo TV. Ótima tarde para você, Leal. Obrigado pela participação, pela disponibilidade. Conta para a gente um pouquinho o que você está achando do jogo até aqui. Boa tarde, Pinel. Estar aqui em Minas é um privilégio, né? Poder acompanhar esses jovens que um dia possam servir a Seleção Brasileira ainda mais. Estar aqui num clássico, né, que vale a liderança do Campeonato Mineiro Sub-20, faz com que a presença ela se torne ainda mais importante. O primeiro tempo muito disputado, como qualquer clássico, muito estudado. Então, a gente espera que o tempo também ajude, né, que esse calor diminua, para que os jogadores consigam criar mais chances e criar mais condição de buscar a vitória no final do jogo. E é uma oportunidade boa para observar atletas que podem, como você destacou, em breve servir a Seleção Brasileira de Base. Seleção Brasileira Sub-17, campeã sul-americana nessa temporada com o Vitinho, que inclusive está em campo, trabalhou contigo, né? Isso. Esses jovens talentos no futebol brasileiro, eles surgem aos montes, né? E com grande potencial eles acabam servindo as categorias superiores. Então estar aqui não só para observar os jogadores para as outras categorias da Seleção Brasileira, mas também para acompanhar o Vitinho pelo Atlético Mineiro, o Iago pelo América Mineiro, e por que não, né, esses atletas poderem representar o Brasil no final do ano na Copa do Mundo. Esse é o calendário do Sub-17 para essa temporada, né? A preparação para esse Mundial, que é importantíssimo também para a formação de atletas, não só dos próprios clubes, mas principalmente para o futebol brasileiro como um todo. Sem dúvida. Nós temos agora, na próxima semana, uma convocação visando a preparação para a Copa do Mundo, né? Então, dia 8, a gente deve soltar uma lista, uma viagem para a Espanha, onde nós participaremos de um torneio preparatório, visando a Copa do Mundo, que vai acontecer em novembro, na Indonésia. E fica a expectativa pela presença de jogadores do Galo nessa competição que é tão importante. Léo, obrigado pela oportunidade, pela participação aqui na Galo TV. Obrigado você pelo convite. Um grande jogo, que seja um segundo tempo ainda melhor. Um abraço a todos. Daqui a pouquinho, bola rolando aqui no Estádio das Alterosas para o segundo tempo entre América, mandante do jogo, e Atlético, 12ª rodada do Campeonato Mineiro. Vale a liderança da competição e você acompanhando tudo ao vivo na Galo TV, transmitindo paixão neste domingão. Estou observando aqui, ó, as equipes já estão voltando a campo. Já já a bola volta a rolar no Estádio das Alterosas. Caio Freitas, participação importante do Leal conosco na nossa transmissão para falar um pouquinho sobre esse trabalho da Seleção Brasileira Sub-17. Tem esse Mundial no final do ano, competição importantíssima. E a massa fica na expectativa, né, do Vitinho poder mais uma vez vestir a amarelinha. Legal demais, né? Legal demais ter a participação do Leal aqui no nosso intervalo, tá observando o jogo, observando, claro, jogadores do América e jogadores do Galo também, como o Vitinho, que pode estar aí nessa lista também dessa competição Sub-17, ele que já teve participação importante, né, no Sul-Americano, e quem sabe, dando sequência, né, nesse trabalho, nas competições que o Galo tem para o resto do ano, principalmente, né, nesse Campeonato Mineiro, está aí nesse momento que é realmente fundamental para a formação de um jogador em alto nível. Deixa eu trocar uma ideia com a Carol Teixeira agora para saber se teremos mudanças nas equipes para esta segunda etapa. Ela que já está ali atenta, observando toda a movimentação, especialmente pelo lado da equipe comandada pelo técnico Eduardo Oliveira. Fala comigo, Carol! Falo sim, Pinel, pela equipe do Galo, sem alterações. Daqui a pouquinho eu vou olhar ali pela equipe do América e já trago aqui para vocês. Tá certo. O Galo volta sem alterações, portanto, para esse segundo tempo, Caio Freitas. Vai manter o time que iniciou o jogo, né? Dá mais alguns minutos para essa escalação, apostando também, né, nos ajustes táticos e técnicos que podem ser feitos ali no intervalo para o time voltar aí produzindo mais no segundo tempo e vencer o jogo. Vale a liderança do estadual Sub-20. Quem vencer hoje passa o Coimbra na ponta
da tabela. E o Caio já destacou no início da transmissão, né, que na próxima rodada o Galo folga. Campeonato Mineiro Sub-20, que é disputado por 15 equipes, o número ímpar. Ou seja, né, alguém acaba tendo que folgar na rodada, não dá para entrar as 15 em campo na mesma rodada da competição. O Galo folga nessa próxima rodada, na 13ª rodada, e volta a campo pelo Campeonato Mineiro na 14ª, quando tem um confronto muito importante contra o Coimbra, que está ali também brigando pela liderança da competição. Aliás, né, Pinel, o Campeonato Mineiro tem essa característica, algumas equipes que são novas, assim, né, para o torcedor que acompanha o futebol mineiro, que não estão no cenário ali do futebol profissional, mas que na base fazem um trabalho bem interessante, né, as equipes que são aí de empresários, né, que focam bastante na formação de jogadores, e muitas vezes é interessante para os clubes mais tradicionais observarem essas equipes, né, principalmente nos enfrentamentos, que de lá podem surgir bons jogadores. E essas equipes, a gente vê que o trabalho é bem feito, né, que muitas delas fazem boas campanhas, né? O Boston City está fazendo uma boa campanha, venceu o Cruzeiro nessa rodada, o Coimbra está fazendo uma grande campanha, é o atual líder da primeira fase do Mineiro. Dispara o cronômetro, a bola rola. Começa o segundo tempo do clássico entre América e Galo. 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. Você acompanhando ao vivo e exclusivo pela Galo TV. Transmitindo paixão em nosso canal no YouTube. Inscreva-se, deixe aí o seu like e não se esqueça de ativar as notificações. Pinel. O time do América também voltou sem alterações, né, Carol? Exatamente, confirmando, sem alterações então na equipe do América. Lateral para a equipe do Galo, já buscando o ataque nesse comecinho de segundo tempo. Vitinho, posicionado para fazer a cobrança. Trabalha com a Tirson. Por aqui, Rômulo. Solta rapidinho com o Renan. Já abre o jogo lá na esquerda, Léo Santos. Caio Maia. Paulo Vitor. Oportunidade boa, né, Caio, nas transmissões da Galo TV, para a massa também ir conhecendo nossas equipes de base. Foi assim na última quarta-feira, na transmissão do Brasileiro Sub-17, está sendo assim hoje no Estadual Sub-20. É muito legal, né, porque lá para frente, quando esses jogadores aparecerem com maior frequência, né, com mais frequência no time principal, o pessoal já vai ter acompanhado, né, o processo de formação. O Paulo Vitor, como a gente já disse aqui, está sempre treinando com o time principal, vai para alguns jogos, né, foi relacionado para o jogo contra o Grêmio em Porto Alegre no último final de semana, e faz parte também, né, essa calma para colocar o jogador para jogar realmente com mais frequência, e enquanto isso vai jogando no Sub-20, vai tendo minutos no Sub-20, faz parte desse processo de maturação e de desenvolvimento dos atletas. Tenta sair jogando a equipe americana, Joe, de lado para Caio Maciel. Bola solta ali na ponta direita, Kanté. Corte foi feito, lateral para a equipe americana. Se organizando por ali o América. Joe na bola. Rafa Barcelos. Tenta o passe, forçou demais. Recuperação do Léo Santos por baixo, fazendo o corte. E sentiu a pancada na sequência da jogada, Carol. Exatamente, Pinel. Tá caído ali no chão. Acho que não vai precisar do departamento médico, não. Por enquanto, não. Daqui a pouquinho deve já se levantar ali o nosso lateral. Eu tô vendo aqui o Isaac se aproximando na beira do campo, veio trocar as chuteiras, né? Ele que começou o jogo com essa chuteira amarela, trocou no intervalo, mas deve estar apertada a chuteira, né? Aí não dá. Eu ia até te perguntar isso, Pinel. A gente reparou que ele voltou aí com as chuteiras pretas. Você, como atleta, pode falar um pouco melhor, né, sobre a mudança de chuteira aí pro segundo tempo. Mas aí a Carol jogou minha bola lá pra cima também, né, Caio? Como atleta, nem tanto, né? Mas como peladeiro, dá pra... a gente sabe que chuteira apertada não dá, né, Caio? Como atleta, nem tanto é complicado. Né? Como atleta, de nenhuma forma, né, Pinel? Não, ele me respeita também, né, Caio? Não é por aí, né? Quantos gols você já fez de mim, Caio? Incontáveis gols. Ah, para. Ô, Pinel. Oi, Carol. E tá trocando novamente de chuteira o Isaac, viu? Agora saiu da preta para a amarela.
É, provavelmente estava apertada ali a chuteira. Deve ser chuteira nova, né, Caio? Às vezes demora, né, um pouquinho mais para amaciar, vai pegando ali, vai ficando desconfortável. Vai tomar aqui com a amarela, ele balança as redes, o que tem feito muito, né, nesse Campeonato Mineiro. Artilheiro do Galo, também foi artilheiro na Copa São Paulo. Apareceu no time principal e aí é natural esse processo, né, de às vezes voltar para o sub-20, mas é um jogador de muito talento, de boa projeção para o futuro. Vem o América atacando com perigo, corta a defesa atleticana, vai sobrar com Caio Maciel. Cruzamento para a grande área, quem é que sobe por ali? Isaac, também na jogada, o Caio Ribas, cedendo lateral para o time americano. Matheus Schultz se apresenta para a cobrança. O América volta incomodando o Galo nestes primeiros 5 minutos de jogo da segunda etapa. Iago cai no gramado, pedia falta, o árbitro manda seguir. Foi nada, né? Vitinho na bola. Trabalha com Caio Ribas. Boa jogada. Abre o jogo lá na esquerda, buscando o Léo Santos. Recuperação do Caio Maciel. Renan vem e completa. De novo Caio Maciel. A bola sai. Lateral para o time atleticano. Caio Ribas na bola. Arriscou a ligação para o campo de ataque. Era para o Atirson. Corta a defesa. Isaac faz a finta de corpo. Caio Ribas chuta para o alto. Renan está por ali para completar. Paulo Vitor domina. Briga pela bola. Rômulo não quis saber de brincadeira. Chutou para fora. Lateral para a equipe americana. E agora o quarto árbitro chamou o Jonas aqui à beira do campo. Parece que vai repreender alguém do banco de reservas do América, Carol. Estou olhando aqui, quem que ele vai chamar? Cartão amarelo para alguém da comissão técnica do América. Já já a Carol confirma para a gente para quem foi esse cartão amarelo. Alguém falou que não devia, Caio. Parece o auxiliar técnico ali do América, já já a Carol confirma pra gente. O árbitro saiu lá da área pra dar o cartão aqui, tá com ouvido bom, hein? É. Tem que estar atento a todos os detalhes do jogo. E eu já percebi também, Caio, que o quarto árbitro participa ativamente do jogo, sinalizando pro árbitro alguns lances que podem gerar dúvidas, como lateral, por exemplo. Às vezes vai dando uma dedurada, mas eu acho que isso está exagerando um pouco na arbitragem brasileira, esse meu opinião. Essa coisa de vir no banco, dar cartão, e parece que eles fazem um desfile ali no meio do gramado, até um banco de reserva. Muitas vezes se perde muito tempo, né? Tira a dinâmica do jogo, fica uma coisa chata, né? Claro que muitas vezes se exagera também na reclamação, né? Mas, não sei, será que talvez é tão grave assim a reclamação que justifica esse caminhar todo ali do gramado até o banco de reservas para parar o jogo? Parece que às vezes toma um pouco de protagonismo, né, a arbitragem a mais do que deveria nas partidas aqui no futebol brasileiro. Oi, Carol. E o cartão amarelo foi para o massagista Maicon do América devido à reclamação. Tá aí, portanto, advertido o massagista da equipe americana. Bola com o Renan. Eu tô contigo, tá, Caio? Só pra não passar batido. Acho que exagera um pouquinho. Eu não quero nem me alongar nesse assunto da arbitragem, porque só de lembrar de ontem eu fico maluco, Zé. E vem o Galo. Vinha, corta a defesa do América. Caio Maciel. Recua com o goleiro Eduardo. De primeira, chuta pra frente. Bola ali com o Renan, de cabeça, escorou para o lado, ficou com o Caio Maciel. Caio Maia vai dar combate. Bola mais atrás, Joe, recua com o Rafa Barcelos. Trabalha de lado com o Matheus Schultz. Iago recebe. Consegue o passe no meio, Cauã Diniz mais atrás com o Matheus Schultz. Acionado Joe. Deixou ali com Caio Maciel. Pinel. Cauã Diniz, pois não, Carol. O técnico Eduardo Oliveira mandou chamar o Ian e o Berê. Aí, Caio Freitas, duas mudanças
à vista na equipe do Galo. O Ian, depois de um longo tempo machucado, né, vai retornando. O Berê é um jogador também que é muito acionado no segundo tempo. Já iniciou alguns jogos como titular também, sob o comando do Eduardo Oliveira. Vai pintar mudança ali no setor ofensivo, né, que no segundo tempo, nesses primeiros minutos, vai sofrendo das mesmas dificuldades que teve na maior parte da primeira etapa, viu, Pinel? Uma movimentação que ainda não funciona para o Atlético construir mais jogadas e finalizar mais, ter mais volume ali na frente. Se eu tivesse que apostar em quem sai, Caio Freitas, apostaria talvez ali no Atirson. Melhor não, né, Caio? Eu vou ficar quieto aqui, vou ficar na minha aqui, só narrando o jogo, deixar essa para você. Quer Mas arriscar? Acho que faz sentido, viu? Talvez o Atirson e o Caio Maia, mudar os dois da ponta e aí talvez trazer o Cadu para jogar um pouco mais no lado do campo, para ter o Ian por dentro, né, que é a melhor função que ele pode fazer, esse meio campista mais centralizado que encosta no atacante. Não sei se ele tiraria Cadu e Isaac do jogo, não, viu? E vem o Cadu, caiu, sofreu a falta. Reclama por ali o jogador americano, o Iago Andrade. Mas o Jonas não quis nem saber, marcou falta pro Galo. Ian vem para jogo, camisa 21, Berê veste a 23. Ian, que é irmão do Marco Túlio, que é cria da base do Galo. Tá no futebol australiano, Caio? Posso confirmar aqui, viu, Pinão? Marco Túlio, que teve também bons momentos na nossa base, né? E falamos aqui em seleção brasileira, né? Ele foi campeão sul-americano sub-17 também pela seleção brasileira. E rendeu, né? Teve um rendimento econômico também para o clube. O Atlético negociou ele com o futebol europeu. Já eu confirmo aqui onde está jogando o nosso Marco Túlio. Caio Maia tá saindo, né, Carol? E o Caio acertou as alterações, viu? Vai entrar o 21, Ian, no lugar do 11, Caio Maia. E vai entrar também o 23, Berê, no lugar do camisa número 7, o Atirson. Fomos bem nessa aí, hein, Caio? E creio que a movimentação vai ser essa, viu, Pinal? O Marco Túlio mais centralizado, o Cadu mais na ponta, vamos ver em que lado, né? Assim que eles se posicionarem, a gente vai informando para a massa. Mas legal ver o Ian de volta aí, depois de longo tempo parado. Pro Baldinho, uma lesão que sempre faz os caras sofrerem muito ali, né? E demanda um tempo para recuperar. E é um cara com talento, pode ajudar o Galinho. É falta para a equipe do Galo. Mas, rapaz, o Iago Andrade arrumando a confusão ali. O Apo tá mandando ele tomar distância, ele não toma. Isaac, próxima bola, Caio Ribas também. Tá com cara de jogada ensaiada, Caio Freitas. Expectativa aqui no estádio das Alterosas. 11 minutos jogados. Agora o árbitro tá chamando a atenção ali do Ian. Parece que ele tá com alguma coisa, algum acessório, Caio Freitas. O árbitro pediu para que ele retirasse. Se não, o acessório de repente melhorasse a proteção ali na orelha dele, né? Por causa de um piercing, se eu não estiver enganado. Exatamente, é um piercing que o Ian tem na orelha esquerda. O árbitro pediu para tampar melhor. Vem a falta pro Galo, Isaac chutou em cima da barreira. Volta pro Paulo Vitor. Corta Matheus Schultz. Caio Ribas demorou para a finalização. Chegou a defesa do América para fazer o desarme. Lateral para a equipe atleticana. E o Ian segue reforçando ali a proteção do piercing da orelha esquerda. Isaac, de cabeça, recupera para o Galo. Berê, escorou. Isaac mandou para a grande área, corta a defesa. Choque entre os jogadores do próprio América. O árbitro parou o jogo. Mesmo tendo sido um choque entre jogadores do mesmo time, pode ter gerado alguma contusão em um deles, né, Caio? É, não foi falta, né, claro, mas foi um choque meio feio ali. Um dos jogadores até já se levantou, mas outro jogador do América ficou caído ali recebendo atendimento. Parece que tá tudo bem com eles ali, foi rápido a recuperação. E o Ian ainda tá sofrendo aqui pra tampar o piercing, né? Acho até que retirou o piercing ao invés de tampá-lo, Caio. Por isso a dificuldade, a demora no retorno ao campo. Carol tá ali, pode confirmar. Tá Acertou. Mais perto que a gente, né? Não é isso, Carol? Foi isso mesmo. Teve esse tempo aí pra ele poder retirar o piercing da orelha, né? Já tá de volta o Ian pro jogo. Recomeça o jogo aqui no estádio das Alterosas. E, Pinal, o Ian já correu para a esquerda ali, para a ponta esquerda.
Ao contrário do que eu imaginava, que ele poderia entrar mais centralizado, o Eduardo, pelo menos momentaneamente, mantém a estrutura do Isaac e Cadu mais por dentro, o Ian entra mais aberto pela esquerda, e o Berê, que entrou também no lugar do Atirson, aberto aqui pela direita. Caio Freitas, destrinchando o jogo para você conectado na Galo TV. Ganha de cabeça a defesa do Galo. Paulo Vitor passa pela marcação do Iago, mas não passa do Cauã Diniz. E aí na sequência, ligação para o campo de ataque. Tentativa ali era com o Igor Gabriel, estava impedido o camisa 9 americano. Na bola, Caio Ribas. Ligação para o campo de ataque. Berê, de cabeça, ajudou. Isaac, voltou para o Berê. Ian, tenta o toque de letra. Mas aí foi flagrado o impedimento do Léo Santos nessa tentativa de ataque atleticano. Vou te contar um negócio também, viu, Caio? O América não parece ter pressa nenhuma para jogar, né? É, em muitos momentos o América parece que está até satisfeito, né, com o empate. Lembrando que o América tem um jogo a menos em relação ao Galo, né? Então o empate acaba que não é um resultado tão ruim, pensando nessa briga direta, porque tem um jogo a mais aí para cumprir. Cadu na bola. Fez a graça, tentou o drible, chega a zaga para afastar. Era o Iago Andrade quem estava por ali. Lateral cobrado, vem o Atlético, Cadu, com Berê. Mais atrás, Paulo Vitor, curtinho para Vitinho, cruzamento, vem para a grande área. É para o Ian, passou por ele, consegue recuperar-se. De calcanhar, deixou para o Léo Santos, pintou, cruzamento. E o Eduardo faz a defesa. Passados 16 minutos deste segundo tempo, segue 0 para o América, 0 para o Galo. Você acompanhando a 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. Vale a liderança da competição. O Coimbra está na ponta. Mas se o Galo somar 3 pontos hoje, ultrapassa a equipe do Coimbra. O jogo está parado, tem falta a equipe americana. Matheus Schultz. Na bola, Joe. Rafa Barcelos, Matheus Schultz. Trocando passes o time americano já no campo de ataque. Chegada pela ponta esquerda. Igor Gabriel mais uma vez impedido. Funcionando bem a linha de defesa do Atlético nesse sentido, né, Caio? É, vai sofrendo menos do que sofreu no primeiro tempo, né, Penal? Pelo menos o América não conseguiu chegar. Acho que o Atlético, agora com as mudanças, né, pode encontrar o que faltou ainda no primeiro tempo, que é aproximar um pouco mais os seus jogadores de frente, conectar mais os passes, né? São jogadores de qualidade, mas que a bola ainda tá chegando meio quebrada para eles, né? E vai pintar mudança de novo no time do Galo. Já já a Carol Teixeira traz pra gente a informação. Antes, a gente vai acompanhar esse ataque do Galo. Tem posse de bola aqui pelo lado direito. Pode ser mais uma boa oportunidade pro time comandado pelo Eduardo Oliveira. Caio Ribas está se aproximando para fazer a cobrança do escanteio. Vai se organizando a equipe do Galo. 17, quase 18 minutos. O tempo vai passando. Aqui no Estádio das Alterosas, Caio Ribas lançou para a grande área. Pedia pênalti por ali o Renan. Insiste o Galo. Recuperação da equipe americana. É contra-ataque do Coelho. Vai se recompondo a defesa do Galo. Léo Santos roubou na limpa, não. O árbitro pegou falta do Léo Santos. E falta por trás com cartão amarelo. Cartão amarelo para o Léo Santos. Quarto cartão amarelo no jogo, o quarto para jogadores do Atlético.
E ali realmente ele exagerou, né, na força ali. Tentou, né, não foi uma jogada maldosa, tentou pegar a bola, mas como o bote foi por trás ali, não tinha como realmente não pintar o cartão amarelo pro Léo Santos. Vai jogar pendurado, né? Para um lateral é sempre complicado, tá o tempo inteiro, né? Embate um contra um contra atacantes rápidos, né? E lá pela direita, né, no lado esquerdo da defesa do Galo, onde joga o Léo Santos, tem o Jurandir, que é um atacante bem incisivo, né? Rápido, habilidoso do América. Já já as mudanças na equipe do Galo. Tô vendo aqui, Caio Freitas, o Cauã e o Alexandre Lopes se preparando para entrar. Enquanto isso, o jogo segue parado, o jogador do América sendo atendido pelo departamento médico. Cauã com a camisa 13 e a lateral direito. O Alexandre Lopes vai entrar em campo com a 17, é meia. Será que ele vai tirar o Vitinho, Caio? Ou talvez o próprio Léo Santos. Não, é o Vitinho que está saindo mesmo. Poderia sair o Léo Santos pelo cartão, né? E a Carol confirma para a gente as substituições, né, Carol? Acertaram mais uma vez. Vai entrar, então, camisa número 13, o Cauã, no lugar do camisa número 2, o Vitor Gabriel. E também vai entrar o 17, o Alexandre Lopes, no lugar do 5, Paulo Vitor. Paulo Vitor já tinha cartão amarelo, né, Caio? Já com cartão amarelo, né, e fez bom primeiro tempo. No segundo, não sei, né, talvez uma tentativa do Eduardo aí também de mudar um pouco a característica. O Alexandre é um jogador um pouco mais leve, né, e pode infiltrar um pouco mais na defesa adversária também, com o Caio Ribas ficando mais como primeiro volante. O América arriscou de longe, batida ali do Kanté, mas direto para fora, só tiro de meta. Já fez 4 alterações o técnico Eduardo Oliveira. E o Myron César, da equipe americana, vai fazer a primeira agora. Escanteio para o time do América. Sem muita pressa, vai se apresentando para a cobrança o Cauã Diniz. Continua. 21 minutos jogados. Bola viajando para a grande área do Galo. Desvio de cabeça e o Atla tentou fazer a defesa. Desvio era do Joe. E aí o Atla tentou ligar o contra-ataque com o Berê, mas a bola muito forte foi de goleiro para goleiro. O Eduardo está com a posse de bola. Já já na equipe do América vem o Jonathan Caio Freitas. A primeira mudança o América. O América está com alguns carequinhos aí, né? Será que pintou um trote aí? O 19, o Jonathan e o 10 que está aqui. Parece até que é quem vai sair, né? Vamos ver como é que vai mudar aí a característica da equipe do América, que produz menos ofensivamente do que foi o primeiro tempo, né? Isaac recupera a bola no campo de ataque. Sobrou com Cadu, bateu prensado, Ian insiste, e aí não consegue o controle, bola pela linha de fundo, é tiro de meta. E com a entrada do Cauã, né, Pinel, na lateral direita aqui em relação ao Vitinho, o Vitinho não conseguiu apoiar tanto, né, não conseguiu aparecer tanto à frente, o Galo ganha um jogador com um porte físico diferente aqui na lateral, né. O Cauã avança mais com uma passada não é, mais ofensivo, né, do que o Vitinho, mas tem a passada mais larga, até pelo biotipo dele. O Galo ganha um pouco mais de potência física aqui pela direita. Vamos ver se funciona um pouco melhor o ataque do Galo pela direita, que foi talvez, né, o ponto que mais faltou no primeiro tempo. O Atirson teve pouca bola para atacar ali e o Vitinho também apareceu pouco. Mudança na equipe do América, Carol. Exatamente, Pinel. Entrou camisa número 19, o Jonathan, para a saída do camisa número 10, o Iago. Jonathan com a 19 no lugar do Iago. Vem o Galo aqui pela direita. Boa bola para o Berê, hein? Se aproxima da grande área. Puxou para a canhota. O Jurandir chegou para salvar. Sete escanteio.
No detalhe para você, o Berê, que tentou essa jogada no último lance. Caio Ribas se apresentando para a cobrança do escanteio. 24 minutos jogados neste segundo tempo. Quem sabe nessa cobrança de escanteio o Galo abre o placar aqui no estádio das Alterosas. Bola viajando para a grande área, o desvio. Opa, choque forte entre jogadores de Atlético e América. Preocupação ali dos departamentos médicos das duas equipes. Na disputa pelo alto. Preocupação por ali, Caio Freitas. É, o choque ali realmente foi muito forte, né? Pareceu que o jogador do Galo sobe ali, né? E acaba trombando ali com a parte da cabeça ali do jogador do América. Tomara que fique tudo certo ali com eles. Os dois departamentos médicos entraram ali para fazer o atendimento. E esse tipo de choque não tem jeito mesmo, né, Pinel? Tem que parar na hora para ter o atendimento, pronto atendimento ali. E não levar risco, né, para a integridade física dos jogadores. Disputa ali entre o Rômulo e o Rafa Barcelos. Rômulo da equipe do Galo, o Rafa Barcelos do time americano. 25 minutos, Caio Freitas. Vamos aproveitar essa paralisação no jogo para falar um pouquinho, né, da partida até aqui, neste segundo tempo. Essa primeira metade aí do segundo tempo, né, Pinel? O Atlético volta a encontrar algumas dificuldades que encontrou no primeiro tempo, né? Ainda tem, encontra ali realmente uma dificuldade muito grande para construir suas jogadas por baixo ali, né? Principalmente acionando, né, os lados da jogada ali, os lados do campo com mais frequência, né, do que foi em relação ao primeiro tempo. Acho que ainda falta, né, trabalhar um pouco melhor a jogada no espaço entre as linhas do América. O Ian entrou para tentar solucionar isso, mas ainda está muito preso ali no lado esquerdo. E a gente ainda não viu, né, o Isaac e o Cadu buscarem tabelas ali entre si, finalizando com mais qualidade ali, né, em melhores situações para finalizar. Acho que o Atlético ainda não encontrou seu melhor jogo ofensivamente. Por outro lado, defensivamente, pelo menos, né, consegue, né, bloquear com mais eficiência as jogadas do América, os contra-ataques que o América teve no primeiro tempo. O América aparece bem menos na frente ali, né, no ataque do que foi no primeiro tempo a essa altura, né, nos 25 primeiros minutos. Ainda tem tempo para jogar um pouco melhor, para encontrar, né, os seus jogadores mais criativos ali na frente, quem sabe vencer esse jogo. O Rafa Barcelos já voltou na equipe do América. O Rômulo está se recuperando agora, já volta a campo. O Galo neste momento ainda com um a menos. E atacando aqui pela direita com o Isaac. Cai no gramado, pede a falta e foi marcada. Aqui pelo lado direito. O Isaac tá buscando, né, Caio? Tá tentando buscando de todas as formas. Eu ia falar isso agora, tanto ele como o Cadu, não é falta de movimentação, de aparecer para o jogo, não. Mas acho que o Atlético ainda não conseguiu encontrar, né, o melhor funcionamento coletivo ali para suas jogadas ofensivas, né? A gente viu quando o Paulo Vitor estava em campo, quando o Caio Ribas estava em campo, eles tinham muita dificuldade para encontrar um passe mais qualificado ali, buscando esse ataque, porque estava realmente uma distância muito grande entre essa linha de meio-campistas que, com a bola, né, tem essa capacidade, tem essa responsabilidade de criar, de construir a jogada, mas estava uma distância muito grande entre eles, o Isaac, o Cadu por dentro, os jogadores de lado também. Caio Ribas deixou para o Léo Santos, pintou cruzamento na grande área, Ian e escorou, Isaac bateu na trave, mas não estava valendo nada. O árbitro pegou uma falta antes, Carol Teixeira. Todo mundo aqui ficou na expectativa, mas realmente o árbitro tinha marcado, então, uma falta antes. Ia ser um golaço, hein? Estamos vendo de novo o lance, Caio. Cruzamento para a grande área. O Juan escora. Aliás, era o Renan. Ou era o Rômulo que estava ali escorando? Mais uma vez a gente vendo o lance, não? Aí, ó. Foi marcada a falta, né, Pinel? Mas foi uma jogada bem trabalhada, né? Jogada ensaiada do Galo na bola parada ofensiva. Fiquei até na dúvida ali se realmente foi falta. Tava acertando um chutaço ali o Isaac. Pegou na trave e tá balançando a travessão até agora, na verdade, né? O Rômulo escora de cabeça para trás e acaba empurrando o defensor
americano. E aí o Jonas flagrou a irregularidade nesse lance. Um pecado. Chances mais claras de gol no jogo até aqui, Caio Freitas? Maiores pro lado do Galo, né? No segundo tempo, o Atlético, mesmo com essas dificuldades que a gente citou aqui, né, Penal, consegue chegar e consegue ter um ímpeto maior, né? A gente vê o segundo tempo, o Galo com buscando mais o jogo, né? Buscando ter mais a bola para tentar a vitória. Arriscou o Berê? Tentou surpreender por ali o Eduardo, mas finalização direto para fora. E o jogo está parado, tem jogador do América caído aqui bem à frente do banco de reservas da equipe americana. Parece uma dor ali no joelho direito. No detalhe para você aí, o atendimento ao atleta da equipe americana. É o Jurandir quem está caído por aqui. Um jogador que correu demais o jogo todo, né? Principalmente no primeiro tempo, para recompor, para ligar contra-ataque e talvez até esteja sentindo, né, um pouco desse desgaste. Estou até observando aqui, o América já começa a preparar mais mudanças aí para essa reta final do segundo tempo. Eu vou te falar que é um dos jogadores que me chamou mais a atenção na equipe americana na partida de hoje, Caio Freitas. Sim, muito rápido, né? E tem essa... Chama o jogo para ele, né? Vai para cima mesmo, deu muito trabalho... Principalmente no primeiro tempo. No segundo, o Galo conseguiu se equilibrar mais defensivamente e não deu muito espaço para o América tentar contra-atacar ou tentar contra-atacar quando retomava a bola em ataques que o Atlético tentava ali. Então, segundo tempo melhor do Galo defensivamente. Teve um cartão amarelo ali para a galera do Banco do América. Já já a Carol confirma para a gente, já já também vai confirmar as mudanças do técnico Myron César, mais duas alterações do time americano. Igor Gabriel atacando aqui pelo lado esquerdo. Cruzamento, inversão, é lá pro Jonathan. Evita a saída pela linha lateral, vai para cima do Léo Santos. Faz o corte preciso por baixo. Tá bem no jogo o Léo Santos também, viu, Caio? Bem no jogo, consegue se dar bem ali nos duelos de um contra um. O Jurandir, né, que inclusive caiu muito pelo lado dele no segundo tempo, até foi deslocado aqui. Léo Santos... Principalmente nesse segundo tempo, vai levando a melhor ali. E acho que por isso o Atlético melhorou também defensivamente, né? Bola com a defesa do América, Rafa Barcelos. O América vai mexer três de uma vez. Trabalho para Carol Teixeira, Caio Freitas. A gente ajuda ela ou não? São três mudanças, né? Tô vendo que vai entrar o 13, o 15 e o 21. A Carol vai registrar lá, porque a gente sabe que ela não perde nada, né? Não perco nada, Caio Freitas. Vai entrar o camisa número 13, o Samuel. O 15, o Thiago Borges. E também o 21, o Matheus. Saindo da equipe do América, 11, Jurandir. 6, Matheus Schutz. E 2, Caio Maciel. Precisa a Carol Teixeira nas informações, Caio Freitas. E o treinador do América vai dando mais fôlego para o time, né? Que se desgastou muito para marcar o time do Galo no primeiro tempo, também nesse segundo tempo, e vai mudando em todos os setores aí, né? Tentando colocar jogadores mais frescos fisicamente para suportar aí a pegada até a reta final dessa segunda etapa. Cauã ali na cobrança do lateral. Posse de bola ainda para a equipe do Galo. Berê. Mais atrás com o Rômulo. Volta, inicia a jogada com Gabriel Átila, capitão da equipe do Galo. 33 minutos jogados. Dois terços de jogo já, Caio Freitas. Dois terços de jogo no segundo tempo, para ficar bem clara a conta, né? Porque senão o pessoal vai contestar a gente aí. Todo mundo fala, né, Pinão, que jornalista é ruim de matemática e... Eles têm razão, mas você errado foi bem agora... Tão, você foi bem agora nessa conta. 33 minutos, né, do segundo tempo. Já tá na hora, né, Pinão? Passou da hora já do Galo fazer o primeiro aí, para quem sabe vencer esse jogo, se colocar ali na briga pela liderança, né? O Atlético, se vencer hoje,
ocupa a liderança do campeonato com um jogo a mais em relação ao Coimbra, mas a próxima rodada do Galo é justamente contra o Coimbra. E vem o Galo, Cauã. Tenta o passe pelo meio. Chutou ali nas costas do Ian. O Eduardo sai da grande área, se choca com o próprio companheiro. Ian vai ali, abraça o Joe. O Eduardo tá caído no gramado. Fogo amigo, né, Caio Freitas, que fala, né? Ficou sentindo ali o tornozelo, o goleiro do América, né? O Ian até pediu desculpa ali porque trombou e provocou, né, esse choque entre os dois jogadores do América. Bola solta aqui para a equipe americana, Matheus. Briga o Galo, Berê. Caio Ribas. Bem na recuperação ali o Jonathan. Cauã Diniz. Responde a equipe americana. Tenta se recompor por ali o setor defensivo do Galo. Jonathan contra a marcação do Caio Ribas. Ainda um América. Bola de graça. Tiro de meta que será cobrado pelo Átila. 35 minutos. Cobrança curtinha ali de tiro de meta. Tentativa de chamar as linhas da... de ataque do América, né, Caio? E fez isso bem, conseguiu atrair bem. Acabou agora que o lançamento longo não deu certo, mas o Atlético conseguiu sair bem ali. O América já tinha ficado para trás na pressão. Dá combate para ali, o Ian. Ganha lateral para a equipe atleticana. Renan começa com Átila. Sai jogando aqui para o campo de ataque, buscando o Isaac. Escorou de cabeça. A bola sobra com a defesa americana. Na bola, Joe. Recua com o Eduardo. Devolveu para o Joe aí. Vai para cima dele o Cadu. Forçou o erro e deu certo. Pinel. Pois não, Carol? O técnico Eduardo Oliveira mandou chamar o camisa 19, João Rafael. Já, já. A última mudança na equipe do Galo. João Rafael que vem fazendo gols aí nos últimos jogos. Tem sido boa opção aí para o setor ofensivo do Galo. Produzido boas chances para o Atlético. Que está no ataque, Berê, cruzamento. Corta a defesa, voltou para o Berê. Caio Ribas. Pedia falta, o árbitro manda seguir. E aí na sequência houve a falta, mas a falta... do Galo. Falta do Cauã. Recebeu o cartão amarelo. O camisa 13 alvinegro. É o quinto do jogo. Só tem cartão amarelo para jogador do Galo, Caio. Ficou no caído no gramado ali o Matheus da equipe americana. Realmente chama atenção isso, né? Não sei se foi para essa diferença aí de aplicação de cartão das duas equipes o que foi o jogo, não. Agora o Galo tem os dois laterais pendurados, né? Tanto na direita como na esquerda. E tá saindo o Cadu, né, Carol? Exatamente, Pinel. Saindo o Cadu, camisa número 10, para a entrada, então, do João Rafael, camisa número 19. Enquanto isso, alguns jogadores aproveitam para conversar aqui com o técnico Eduardo Oliveira e também se hidratar. Achei que ia entrar só o João Rafael, acabou que vai entrar também o Júlio César, Caio. Vem o Júlio César pro jogo também. E saiu o Léo Santos ali, né? Léo Santos amarelado. Vai dar lugar ali ao Júlio César. Léo Santos que, principalmente no segundo tempo, fez uma boa atuação defensiva. No primeiro tempo, tinha um corredor para atacar. Por isso, até o Caio Maia, que estava jogando por ali no primeiro tempo, buscava o jogo mais por dentro, mas o Galo não conseguiu atacar tanto por ali. Tomara que o Júlio César entre bem. O João Rafael entra com esse bom retrospecto recente, né? Balançou as redes nos últimos dois jogos do Galo, na vitória contra o Betim por 2-1 e na vitória contra o Santa Ritense também ele fez gol. Quem sabe ele mantém esse bom retrospecto agora contra a equipe do América. Vamos, Galo, pra cima deles pela PV, pelo grito da massa. João Santos já consegue o passe pro Berê.
bola corre demais, sai pela linha de fundo. Tiro de meta. 38 jogados. Eduardo não tem pressa nenhuma para colocar a bola em jogo. Esse barulhinho que você está ouvindo aí no microfone ambiente, que parece um enxame. Na verdade é um drone, né, Caio? É um drone que é muito utilizado, né, pelas comissões técnicas também, né, a parte de análise de desempenho. Contribui muito ali no trabalho, né, para ter ali uma visão de cima ali, né, que ajuda muito na análise dos jogos. Isaac vai brigar ali com o Joe. Dá um chutão pro alto. Não saiu não, tá valendo isso tudo. Alexandre Lopes solta o jogo aqui com o Cauã. Recebe no meio campo. Vamos, Galo. Bola pro Berê. Um pouquinho forte. Tiro de meta pra equipe americana. Tem duas alterações ainda a equipe do América para fazer no jogo. Caso queira o Myron César. O Eduardo Oliveira já promoveu as 6 mudanças a que tinha direito. A categoria de base tem essa peculiaridade, né, Caio Freitas? É possível uma alteração a mais do que a gente observa no profissional. E aí tem dois aspectos, né? A parte física ali, a gente tem muitos jogadores numa idade que ainda estão em desenvolvimento, né, dessa parte física de resistência, é mais necessário mesmo fazer mais mudanças. E muitas vezes, né, os jogos são em horários ali que o desgaste costuma ficar até maior, né? Hoje aqui um sol forte, né, mas a gente tem muito na base jogos ali pela manhã, né? Aquele jogo começa às 10 horas e aí pega o sol ali de meio-dia praticamente durante a partida, então tem que fazer mais mudanças mesmo. E já já o Myron César fará as 2 últimas alterações na equipe americana. Se preparando ali para entrar o Henrique Braga e o Guilherme Antônio. Outra peculiaridade sobre os jogos da base, né, Caio? São os nomes compostos, né? A gente percebe um grande número de atletas com nome composto. Mas no Galo tem até alguns apelidos também, né? O Berê. O Atlético até acho que foge até um pouco do padrão, né? Desse padrão de nome composto, talvez. Tem o Vitinho, né? Mas é o Vitor Gabriel. O Gabriel Átila. Léo Santos, Paulo Vitor, Caio Ribas, Caio Maia. O Alexandre Lopes que está em campo, o João Rafael, Júlio César também que entrou. E as alterações aconteceram, Carol. Exatamente, Pinel. Entraram nesse momento o camisa número 23, o Guilherme Antônio, e também o camisa número 18, o Henrique Braga. E saíram o camisa número 8, o Iago Andrade, e o 9, Igor Andrade. Escanteio para a equipe do Galo, 42 minutos. Reta final de partida aqui no Estádio das Alterosas. Campeonato Mineiro. 12ª rodada, vale a liderança da competição. Campeonato Mineiro sub-20, né, para ficar bem claro. E o Galo no segundo tempo buscou mais, né, Penal? Esteve mais presente no campo de defesa adversário. Talvez não tenha convertido tanto as chances, mas buscou mais. Merece o gol. Quem sabe agora? Corte parcial da defesa americana. Liga por ali o Rômulo. Rapaz, por um instante achei que ele ia dar o pênalti. Ele apontou para a grande área, achei que ele ia dar pênalti, Caio Freitas. Ele apontou ali de um jeito estranho, né, Pinal? Por pouco ali eu não achei, mas pela reação dos jogadores deu para entender que tinha dado falta mesmo. E vem o América pela direita com o Jonathan. Cauã Diniz. Jonathan. Alexandre Lopes estava ali na marcação. Reta final de jogo, 43. Não consegue evitar a saída de bola por ali. O jogador americano. É tiro de meta que o Átila.
vai cobrar? Ou vai deixar curtinho ali? É, tá chamando a marcação do América para buscar espaço. O América ataca. Alexandre Lopes está na marcação, disputa a bola. O árbitro marca a falta do camisa 17 alvinegro. Carol tá atenta ali, porque já sobe a plaquinha. Eu ia falar que sobe a plaquinha, mas não tá com a plaquinha hoje, né? A comunicação tá sendo verbal, Caio Freitas. Daqui e aí a Carol vai ter que se esforçar ainda mais ali pra saber, né, o tempo de acréscimo. Mas a gente vai ajudando ela aqui, né, Pinão? A gente tá de frente. E aí... Vale. Olha lá, ó. Agora eu vi que... Né? Diga aí, Carol. 7 minutos. Custei entender ali, mas 7 minutos. 7 minutos, Caio Freitas. Olha a batida. Átila cai pra fazer a defesa. Tá ligado no jogo. Finalização ali do Kanté. Camisa 7 do América. E o Átila evitando o gol americano. Tem escanteio o América. Ali pela direita, bola viajando. Muito forte. Rafa Barcelos. Escapa da marcação, vai se arriscando no ataque. O passe para a direita na grande área, vê o América. Átila de novo, salva o Galo. O América resolve pressionar nessa reta final de jogo. Já estamos nos acréscimos. Vamos até 52 minutos. E uma grande defesa do Átila naquele lance, né, Penal? Bom chute de fora da área do jogador do América. Ele mostrou um ótimo poder de reação, né? Foi buscar no cantinho ali, grande defesa. Um dos personagens da equipe atleticana nesse jogo até aqui, 0-0. 12ª rodada do Campeonato Mineiro. Tô até conferindo a tabela aqui, Caio, para ver se com um empate, não, o Atlético não assume a liderança pelo número de vitórias, né? Um critério de desempate. Atinge a mesma pontuação do Coimbra, mas com uma vitória a menos. Por outro lado, o Coimbra tem aí um jogo a menos também, né? Que folgou, inclusive, nessa rodada. E o próximo jogo do Galo é contra o Coimbra, já avisando mais um confronto direto pela liderança aí dessa primeira fase. A classificação, né, Pinal, se classificam 8, ela já está, de fato, mais encaminhada. Mas é muito bom, né, o Atlético buscar essa liderança, a melhor colocação possível para nas fases finais aí, quarta, semifinal, quem sabe uma final, poder decidir em casa. Tem tempo de sair um gol pro Galo ainda, hein? 47. Berê. Ganha escanteio. O jogo fica mais intenso nessa reta final aqui no Estádio das Alterosas, no Sesc Venda Nova. Finalzinho de tarde. As maritacas voando sobre o campo de jogo nesse momento. Dá pra ouvir aí no microfone ambiente da Galo TV. Maldade isso que você comentou aqui comigo, viu, Caio? Falar que a Carol Teixeira é ruim. Olha o cruzamento. Caio Ribas. Olha por ali o João Rafael ganhando escanteio. Eu estava conversando com o nosso assessor, o Bruno. Não escutei que vocês falaram de mim aí, não. Não, não preocupa não, Carol. Nada que você devesse escutar. Caio Ribas, na bola parada vem o Galo, 48 minutos. Capricha, Galo. Corta a defesa americana, Joe. Sobra ali com Cauã. Prende a bola ali, próxima linha do escanteio. Mas a bola acaba sendo recuperada pela equipe americana. Briga o Galo. Recupera no campo de ataque. João Rafael arriscou de longe, pegou muito embaixo. Só tiro de meta para o time do América.
Caio Freitas, essa reta final de jogo é aquela história, né? A equipe mais organizada consegue chegar ao gol agora. E acho até que o Atlético no segundo tempo continua achando que ficou devendo na conclusão das jogadas, em variar um pouco mais a forma com que chegava ao ataque, mas pelo menos, né, em relação ao primeiro tempo, conseguiu permanecer mais tempo no campo de defesa adversário, conseguiu ter mais ímpeto ofensivo para buscar esse gol. Se tivesse algum time, tivesse que sair, né, realmente algum time vitorioso hoje, nesse segundo tempo principalmente, acho que seria o Galo. Primeiro tempo, América melhor, criou mais oportunidades. Jonathan. Ah, o árbitro marcou falta do Ian. 49:30, vamos até 52. Dois minutinhos e meio ainda pela frente. Rafa Barcelos está na bola. Ué, como é que demora? Matheus inverte o jogo. Pra quem, Matheus? Aliás, era o Thiago Borges que tentou essa inversão. Bola de graça pro Galo. Vem o Cauã para cobrar o lateral. Isaac escorou. Alexandre Lopes. Thiago Borges chega por baixo, faz o corte. Novo escanteio para o Galo. 50 minutos. Um minuto e meio. Beijou a bola ali o Caio Ribas. Será que agora vai? Escanteio, corta a defesa do América, sobra com o Ian, leva para a linha de fundo, tenta o cruzamento, voltou para ele, faz a proteção, encara Jonathan, tenta o drible, ganha lateral. O Ian mesmo cobrou. Bere, ganha e escanteio Galo. Ei, Caio, é agora, hein? Último lance do jogo, Caio. Quem sabe na bola parada, hein, Pinel? Os zagueiros vão ali para a área. É aquilo, né? Cruzamento perfeito ali, tem que ser para sair o gol. Bateu no primeiro pau. Pedi a pênalti, o árbitro manda seguir. O Atlético no ataque. Novo cruzamento, corta a defesa. Cauã bateu pro gol, corta a zaga. Alexandre Lopes fica com a sobra, não disputou. Isaac vem, ganha lateral, o Atlético tem pressa. Tem jogador do América caído na área, mas o Jonas encerrou o jogo. Fim de papo no Estádio das Alterosas. 0 pro América, 0 pro time do Galo. 12ª rodada do Campeonato Mineiro Sub-20. Ninguém balançou as redes neste jogo que você acompanhou ao vivo e com exclusividade na Galo TV. Transmitindo paixão em nosso canal no YouTube e nas redes sociais do Clube Atlético Mineiro. Se você ainda não está inscrito, inscreva-se. Não perca tempo, é muito simples. Você não vai gastar mais que 5 segundos. Aproveita para deixar aí um like na transmissão e também ativar as notificações. Como é que você faz isso? É só clicar no sininho. Caio Freitas, daqui a pouquinho a gente vai apresentar para a massa os principais lances desse empate sem gols entre América e Atlético, que chega a mesma pontuação do Coimbra na competição, mas ainda na segunda posição. Daqui a pouquinho também a Carol vai trazer convidados para participar com a gente nesta reta final da transmissão da Galo TV. Empate sem gols entre América e Atlético. No detalhe para você, o Ian, que hoje voltou de lesão, e está caminhando ali ao lado do Bruno Souza, assessor de imprensa da base. Tenho a impressão até de que vai ser o convidado da Carol Teixeira nessa reta final de transmissão para falar um pouquinho sobre a volta dele aos campos e também o jogo contra a equipe americana.
Não é isso, Carol? Exatamente, Pinel. Vamos falar agora com o Ian, que ficou aproximadamente 3 meses, né, fora de combate, fora de jogos. Ô Ian, como que é para você voltar aí aos gramados nesse confronto difícil, né, contra o América? Boa tarde. Foi um período difícil para mim, fiquei quase 3 meses fora aí. A gente sabia também que o jogo contra o América é sempre um jogo difícil, mas é clássico. Agora vamos ver como é que vai ficar a tabela ali para a gente buscar a primeira colocação. Obrigada, Ian. Daqui a pouquinho eu volto para falar com o técnico Eduardo Oliveira, Pinel. Tá certo. Importante também registrar a palavra do treinador Alvinegro após essa partida, que terminou sem gols. 0 para o América, mandante do jogo, 0 para a equipe atleticana. Criamos muitas oportunidades, né, Caio Freitas? Inclusive o Isaac acertando a trave no primeiro tempo. Teve aquela na trave do Isaac, né? No segundo tempo teve alguns lances ali, né, em que pareceu, né, faltar aquele último passe, aquela última finalização ali. Acho que o time conseguiu evoluir em relação ao que foi ali o primeiro tempo, o início do primeiro tempo. Na reta final do primeiro, no segundo, se instalou melhor no campo de defesa adversário. E aí, certamente, vai trabalhar durante a semana, né, durante as próximas semanas, para melhorar um pouco essa conclusão, né, esse acabamento dos lances ali no setor ofensivo. Tô vendo que o Eduardo tá chegando ali para falar com a Carol. Assim que você quiser, Carol. Bora lá então, Caio. Eduardo, um confronto difícil aí contra o América, né? O que importa é que o Galo continua vivo rumo à liderança do campeonato. Inclusive, a próxima partida, mais um confronto direto, dessa vez contra o Coimbra. É um clássico, né? A gente sabia que ia ser difícil. Eu acho que a gente teve possibilidade de abrir o placar no primeiro tempo, com algumas chances. Infelizmente não conseguimos, mas lutamos até o final. Mas eu acho que a gente podia ter uma qualidade um pouco maior, principalmente no último terço, para que a gente pudesse definir o jogo anteriormente. Obrigada, Eduardo. Com vocês, Caio Pinel. Obrigado, Carol. Caio Freitas, vamos trazer rapidinho para a massa os principais lances dessa partida. 0 para o América, 0 também para a equipe do Galo. Bora lá, Pinel. Como o Eduardo analisou ali, né? Talvez faltou um pouquinho mais de capricho ali para definir os lances no último terço. Foi um primeiro tempo, principalmente primeiro tempo, né? Muito truncado. A América conseguiu complicar o jogo para o Galo em muitos momentos, porque teve eficiência defensiva para compactar suas linhas. Em alguns momentos saiu com perigo, né, no contra-ataque, na bola parada também. O Gabriel Átila fez boa defesa no primeiro tempo. O Galo não criou chances, né, de tanto perigo ali, muitas chances de perigo no primeiro tempo. Teve esse chute aí para cima do Paulo Vitor. O América também chegou com perigo nesse lance, né? O chute ali passou perto. Era o zagueiro do América que saiu ali de trás. O Isaac foi o dono das melhores chances do Galo. Essa aí, a zaga do América conseguiu se recuperar bem para evitar um chute mais perigoso do nosso camisa 9. Ele também tentou esse chute aí de canhota. Muito bem marcado o tempo todo o Isaac. Na verdade, bem marcado o ataque do Atlético como um todo, sobretudo nesse primeiro tempo. Teve esse outro lance ainda que o Átila saiu bem. E aí o melhor lance do Galo no jogo, né? Pecado essa bola não ter entrado, porque ela começou numa ótima roubada de bola do Paulo Vitor. O Isaac chutou com qualidade ali também, né? Ela até no primeiro momento eu achei que tinha triscado no goleiro do América, mas não, foi direto na trave. Teve esse lance aí que o árbitro deu falta, mas foi uma boa oportunidade criada pelo Galo, né? Legal também ver o time fazendo algumas jogadas de bola parada ensaiada ali, né? Sempre legal ver isso no futebol. Aí uma grande defesa do Gabriel Átila, né? O América, com chute de fora da área, teve também sua grande chance nesse segundo tempo. Um jogo ali, né, Pinel? Que se a gente olhar num todo, num geral, tanto por parte do Galo, do América, não teve tanta inspiração, né? Mas como o Eduardo falou, acontece, é um clássico sempre muito disputado e nas categorias de base é isso, né? Em muitos momentos se oscila ali o desempenho porque esses jogadores estão em formação e é preciso ter paciência com esse processo, né? Pensar para além do resultado, a gente queria vitória, não veio, mas o time está ainda na briga pela liderança do Mineiro. Caio Freitas, obrigado pela companhia, pela participação na transmissão deste Domingão de Campeonato Mineiro Sub-20, e até a próxima oportunidade. Até a próxima, Pinel, até a próxima massa que acompanhou mais uma transmissão de Jogo da Base com a gente. Na quarta-feira passada teve transmissão do Sub-17, hoje Sub-20, a Galo TV sempre ao lado da base do Galo. Em setembro também tem transmissão das Vingadoras, tem pré-jogo sempre também do time principal. E é isso, você tem que se inscrever no canal e ativar as suas notificações para acompanhar tudo aqui, todas as categorias, a Galo TV está ao lado do Clube Atlético Mineiro. A todos vocês que nos acompanharam até aqui, muito obrigado
pela companhia e até a próxima. Galo TV, transmitindo paixão.